Opa. Cadê vocês? Pum! E aí, gente? Qual é, galera? Estamos aqui com vocês. O Zanca. Não sei não, começou no chat, você pode ler aí, Braulio, porque eu tô com medo de ser pegadinha. Pegadinha? Pera aí, deixa eu ligar a segunda tela aqui, que eu preciso de ver os comentários numa tela e ficar vendo um negócio no outro. Tem duas telas, né? Onde é que eu fico vendo os comentários, Ancan, que eu não tô vendo aqui? Eu tenho que ver pela Twitch, né? Olha quem apareceu, a Maria apareceu. Torcer pro bode, né, minha filha? Aê, pô! Chegou a esposa do pai. Será que o pai tá bravo hoje, Maria? Tô terminando minha partida aqui. Tô frenético, tô ganhando. Assim que começa, né? 3 minutos depois do horário combinado, o narrador tá como? Jogando. É compromisso, né, minha gente? Menina, deu tudo errado? Cancela o crush, cancelado. Então torce pra gente que vai dar bom. Eu não sei não ser malvada, desculpa. Perdi. Gente, estamos aqui hoje. Voltando, de novo. Vou narrar agora aí. Partidinha terminou, segundão. Braulio tá, gente, animadaço, bebeu antes de vir pra cá. Não vou falar, mas furou a quarentena. Registrado isso na live pra gente usar como documentos. Olha, tô cebolando, processo. Ele tá bem no time. Ah, a Mari do Bora. É, a Mari tava no outro aí, mano. Entendi. Gente, ele tá num time, eu acho que ele não tá me ouvindo. Será que ele tá me ouvindo? Ganha, derrota. Não tá me ouvindo, gente. Vai ser incrível essa narração, ele não me ouve. Escreve aí, Cebolão. Não sei do que você tá falando, não. O Braulio não tá ouvindo. Gente, só pra atualizar vocês, meu o Braulio tá não zoado. Tá ouvindo. Sim, vai falar sim. Sozinho aí. A desculpa é sempre o teclado e o mouse. É, eu também boto desculpa quando eu perco no mouse. Sim. Gente, eu vou pedir para a Steph mutar o Braulio. Steph, muta ele aqui no Discord. Cancela o Braulio. Maria tá falando que tá muito bom ele me ignorando. Eu tô me sentindo
Mais uma vez na vida ignorada. Que é isso, Maria? Maria, Maria, uma dor de pessoa. Ah, ele não tá entendendo, gente. Gente, escreve no chat pra ele. Oi, Cami. Não tô, não. Vocês estão me ouvindo? Não. Gente, que incrível. Ó, oh, pessoal, tá chapadaço. Vamos lá. Podem ver aí que o chat dos jogadores é respeitoso. Procuro homens interessados em conhecer minha esposa. Respeitador de casadas. É, galera, vamos... Estamos aí esperando o Vitor. Ele deve ter tido um probleminha ali na... No trampo dele. Gente, até apresentando pra vocês, quem está falando aqui é o coach, o mid lane aí, do nosso time. Aí, palmas, Brasil, palmas, rapaziada. Palmas. Não, é hoje que vocês atropelam? Hoje. Se a gente não atropelar, é culpa do Braulio. Com certeza, mas né? Essa bosta, essa HDMI não funciona, cara. Estão conversando comigo mesmo e estão me xingando. Tá, pro meio dos infernos. Jogo do caralho. Gente, ele está ao vivo, mas ele não está percebendo como vocês estão vendo. Eu estou tentando conversar com o mídia aqui, vendo as estratégias e tudo mais, mas não está dando. Mas perdão, adiantado aí. Mandar um salve pro Xandão aí, galera. Não ignorou você não, viu, Cami? Eu vi a Cami, eu vi o Cebolão digitando errado, eu comentei tudo aqui, mas essa bosta não funciona. Aí, ó, um salve também pro Mono do Arcazim, o melhor pior Mono I da história. Segundo as palavras do Das The Hunter. Cadê o... Acho que temos uma boa oportunidade aqui. Pra... O negócio é lançar o Macerá, então. Ô, Midi, você me conta uma coisa? Você vai de LeBlanc hoje? Só pra entender. Pelo amor de Deus, hoje não. Informações sigilosas que vieram aí diretamente do fundo do poço. Hoje vai ter LeBlanc. Aê, hoje a gente quer perder. se o nosso Midi aí, PV, for de LeBlanc, eu já vou quitar, não vou nem ficar assistindo. Não, olha, uma dúvida, você está nos ouvindo agora? Tô. Vocês estão me ouvindo? Aê! Agora sim. Ah. Oh. Alô? Alô? Era um boss desse cabo de mim, mas que buceta que não funciona. Braulio, a gente tá ouvindo até a sua alma neste momento. Alô, Braulio? Ô, Braulio, você tá aí, Braulio? Responde pra mim. Vai tomar banho, TV. E o Braulio sumiu. Ô, chat, não cola, não cola. Gente, o Braulio caiu, se alguém puder aí ajudar a gente na narração. Estamos aí com 8 minutos de atraso, esperando quem? O Victor. O Victor. Tacho Victor. Zancan, eu tenho que assistir no Twitch ou tenho que assistir no Meet? No Meet, né, Braulio? Então tá bom. O cara vai comentar com um delay de 2 minutos. É, eu sou brabo, eu dou conta de prever tudo que tá acontecendo. Se você for de LeBlanc, eu já vou quitar, que eu já sei tudo que vai acontecer. PV de LeBlanc é igual eu. Nossa senhora, faz nada, só caga. Mas não é possível, cadê esse menino? Quem é que tá faltando? O Victor. Ah, PV. É um homem seu, né? Não sei onde é que tá, não. É vida, né? Não temos um gol. Bode aí. Nossa, a torcida do Bode sempre muito presente aqui, hein? Cadê o pessoal do Nifal? Não tem nenhum hashtag aí? É só vamos Nifal? Não tem nenhum mascote? Hashtag eu vou amassar o Coziel. Só queria dizer isso aí, ó. Já que não tem ninguém do Unifal, eu comento pra Unifal ter. Vai, Unifal! Comenta aqui também. Bora, Unifal.
A Maria tá aí, só fica aí comentando e torcendo. Essa bode aí, Maria. Bode é mais... Como é o seu nick? Anaquilusmus? Anaclusmus. Anaclusmus? Anaclusmus? É a espada do Percy. Você falou, desculpa, grego pra mim. É, exatamente, é grego. Ah, então, você viu? Foi... Ele falou que se eles perderem, ele vai cantar uma música de sertanejo aqui pra vocês na live, hein? Ah, mas não é por isso. Não seja por isso. Acabou de me mandar aqui. Ah, mas não seja por isso. Eu que tenho que cantar? Só se perder, já vai cantar agora? Ah, já... peraí então, calma aí. Ô, PV. PV. Vou afinar o violão. Vou afinar o violão já. Gente, vai ser live ao vivo pra você. Cadê o... Tá meu Django? Ô, Cami. Oi, Braulio. Vai ser live ao vivo? Ô, Vaduntes. A cor do cabelo não importa nesse momento, né? Não. Se fosse uma live regravada, uma live que tivesse ali guardadinha no álbum do Facebook. É, faz sentido. Mas eu gostei do live ao vivo, vou te zoar. Você tem razão, mas eu vou te zoar, porque o importante é zoar. Importante é a zoeira, né? A zoeira que você me abandonou sozinha ontem aqui, né? Com as moscas, falando sozinha. Então, ontem eu estava... Os meninos estão ouvindo aí a live, né? O Victor tá um pouco atrasado, ele tá chegando... pede perdão pros meninos aí, Caio, que o Victor tá chegando do trampo agora, que ele trampa em outra cidade. Aí ele teve esse atraso. Alô, responde lá. Alô, amor. Alô, Caio. Vamos pedir perdão pra todo mundo aqui, ó. Cone Preto, perdão. Vou afinar aqui já. Pera aí, já volto. Olha pra você ver. Time de lá, Cone Preto, o Kiga, a Sora, o Coziel e o das... Perdão pra todo mundo. Todo mundo tem o mesmo clã. Por que a Unifal tem clã? Daí você vê que a Unifal não tá unida. Cadê o clã da Unifal? Acho que é tudo Smurf, hein? É só pra enganar. A gente não vai mostrar que é um time, assim, mesmo jogando com time. Só pra enganar. Olha lá, o Kiga não aceitou perdão, não. Ô, louco! Acabei de... Estão me achando aqui que eu sou tradutora. How do I say in Portuguese? Estamos a umas poucas horas de iniciar a Premier. Ah. Então? Vou responder assim. Onde Marisa, tá? Ai, gente, desculpa. Eu tô falando sozinha. Não. Será que o Victor amarelou? Não, ele tá chegando em casa agora. Quanto tempo tem que... Não, o Killer quer alguém pra satisfazer a esposa dele. Algum comedor de casadas no chat? Eu posso satisfazê-la? Opa. Perdão, aí. O que ele tá escutando a gente, será? O Killer quer que eu jogue o complete. Mano, acho que vamos fazer a primeira com o complete aqui enquanto ele não chega. Ô, Braulio, entra aí. Entra aí, Zanca. Te dou um nome. Isso aqui é pra qual posição? Pra jungle. Vou chamar um complete aqui. Se eu entrar de complete, eu vou andar armado, hein? Nossa senhora. Eu já vou com a giromba. Coloque aí. Vou jogar. Ô, o pessoal não confia em mim mesmo, não, filho. Ô, o 4 e prata é a mesma coisa. Eu represento, hein? Mas eu represento. Ó, pessoal, que isso, mano. Ah, rapaz, o chat aparece aqui lá na tela. Nossa. Deixa eu deixar maximizado aqui, que da hora. Bora, bom, então, achei um complete aqui, Cami.
Vamos jogar com o complete, ô, Caio. É, o rapaz chama Pizzi. Quem que é Pizzi? Vou chamar você. Me dá um nome pra eu colocar na minha montagem. Eu não sei quem que é Pizzi, né? É um amigo meu. Eu vou lá pra cima e vou chamar os caras no Discord. Depois eu volto aí, família. Agora vai? Ó, o Pizzi entrou. Agora vai, Braulio. Bora? Será que vai? Diamante, platina, diamante. Será que diamante faz alguma coisa ou é só level mesmo? Acho que é só level, viu? PV de Lebanque é a mesma coisa de eu de Yasuo, não faz bosta nenhuma. Vamos ver. Pode dar gol? Vai, Kai, dá gol. Ele tá escutando a gente? Gol, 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 gol. Time vai balanceado. Nosso time tem um ouro 1 ali, mas acho que joga melhor que mais diamantes aí. Eu jogo muito bem. Leozeira, brabo. O moleque é brabo. Braulio. Uma dúvida. Você tá bravo hoje? Eu tô bravo com o computador, essa bosta que não dá pra ver duas telas. Tô empolgado hoje. 0% de álcool no corpo? Ah, nunca, né? O motor precisa funcionar, né? Tem que funcionar e... O motor frio também não funciona, né? Tem que esquentar o motor, então colocar um pouquinho de álcool, deixar umas meia hora funcionando antes da partida. Olha o Cone Preto. Deixa eu dar uma stalkeada no Cone Preto aqui, o que o Cone Preto faz da vida. Só que não. Achei. Vamos para os piques e bans. Cone Preto é topo. Renekton 7 Kled. Banei o LeBlanc baseado em que eu não sei. Devia estar ouvindo a gente aqui. Acho que caiu no bait, hein? Caiu no mano, qual a chance do cara banir o LeBlanc? Não sei como, não sei porquê, mas caiu. Como diz a cama, caiu no bait. Meu amigo. Vamos ter cartas nesse jogo. Ban no Twitch. Você de fez. Isso aí. Aço Open, será? Em Aço Open? Pedindo aqui no chat, será? Quem é que joga de aço? Vamos stalkear aqui. Já achei! É o Coziel! Ah, eu lembrei do Coziel. Ele passou treino no PV a última vez. Cozielzinho. Ô, Zancan, tá alguém te chamando aí, ó. Malfitão? É, o Malfitão dá um bom start de... Que Malfight, meu anjo? Que eu não entendi aonde. É, eu não sei quem é de Malfight do nosso time, mas... Onde você tá lendo isso? Não há cura para os dois. Oi? Onde você tá lendo isso? Malfight? Ele baniu. Que Malfight? Não baniram nenhum... Ah, baniu agora. Ih, eu tô com delay. Nossa, você deve tá com delay um pouquinho. Já baniram Yasuo agora. Na verdade, não é que eu tô com delay, eu tô sendo burra mesmo. Você tá assistindo a tela do... Tô falando mal, o Braulio tá muito bebaço, velho. Tô vendo. É, Cami. Produção, eu não tô conseguindo ver aqui no Meet. Tá aparecendo só minha foto. Dá entrada. Ô, produção, ajuda a câmera a mexer no PC aí, que tá pegando um pouquinho. Gente, era o meu sonho chamar alguém de produção. Só falar assim, ô, produção. Incrível. Tô. Célio Braulio, do meu lado aqui. Ah,
tela? Tô na Globo? Eu nem sei como é que faz pra colocar minha tela. Eu quero me... Mas tem jeito de colocar minha tela? Você quer que o mundo veja você? É isso? Eu queria que o mundo visse a minha beleza. Ó, veio. Morganinha contra Bardo. Bardo tá no top, hein? Tá considerado nos melhores suporte aí. Bardão. É um dos melhores piques nos retos mais altos. Oi? Acho que foi pra Maria, não? Não fala nada com que eu reiniciei, não. Vocês não estão ouvindo, mas a Steph tá dando uns toques aqui pra gente. Por isso que a gente tá aparecendo falando sozinho, tá? Oh, vou tentar gastar do Academy de novo aqui. Pera aí. Não é possível. Por que, que o áudio sai pro HDMI? Tá dando certo, tá todo mundo te ouvindo. É porque eu não liguei ela ainda, não que eu ligo da bug. Eu só queria falar que o Bradley já bebeu bastante antes de estar aqui com a gente. Ele tá bem animado, bem feliz pra estar com vocês, neste momento lindo. Segunda-feira é dia de bebê, quem diz que é só sexta? Vamos que vamos. Escuta. Alô? Ele tá com uma cara de bravo aqui. Ele bugou. Você tava me escutando? Não fala! Eu não tolero covardia. Não sei. A gente vai conseguir, firme. Vamos lá. Dá bom. Aí, eu coloquei. Estão me escutando? Sim. Boa. Até que enfim, aleluia. Gente, coloca aí no chat hashtag Força Braulio, por favor, pra gente dar aquela força, aquele ânimo. Cami, tá me escutando? Ô. Oh. Ah, tá conseguindo. Tecnologia o quê, rapaz? Que é eu? Bora. Agora eu consegui ver os comentários e assistir a partida. Muda. Ai, meu Deus. Agora como é que maximiza a tela aqui? Só aí pedindo ban Pantheon. Eu acho que é o pessoal da Vulcan aí que tá um pouquinho traumatizado com o jogo de ontem, né? E teve Pantheon de suporte em dois jogos e acabaram com o time da Vulcan. Passaram levemente com o trator, mas foi bem tranquilo. Esperava mais. É, não deu pra me assistir o jogo inteiro, não. Mas foi um pouquinho de atropelo, né? Que isso? Vai. Vamos lá, né? Wukong. Galho mid. É, vai ser. Sumiu de novo. What the? Eu tô aqui, sumi? Não estamos mais te ouvindo. Eu tô te vendo aqui falando, mas não te ouço. Curta, relaxa, respira, vai. E agora? Agora voltou. Olha, esse Discord é um bustico. Eu não vou falar pelo Discord mais, não. Mas se eu tô falando por esse mito, talvez o pessoal não esteja me ouvindo, né? Perdi pela configuração, certo, produção? Não ouço nem mais a produção. Eu também tô ouvindo a produção, não. Produção? Oh. A gente segue firme aqui. Não, o Zancan tá brilhando aqui, ó. Agora não tá mais isso aí.
Não, a gente não te ouve. Vamos lá, eu acho que a gente tá muito desesperado. A gente tava aí com mais de 20 pessoas nos assistindo. 25 caiu pra 15. O pessoal tá nervoso com a gente, Braulio. Então... Vamos aí. Piques e bans aí. O Kong, Morgana, Galho, Caitlyn, Zac. Então, do time deles eu gostei. Tô vendo isso aí. Ah, Cebolão tá me escutando. Então, foda-se, todo mundo me escutando, caralho. É, o negócio é o seguinte, ó. Agora eu vou poder voltar a dar um time aqui. Aí. O Kongzinho. Alguém foi meio Morgana mid, Galho suporte, será? Não, não acho, não. Mas, né? O Kong é chato. Tá lutando toda hora, fica rodando toda hora. Não sei como é que tá funcionando isso. Tem um tempo depois que teve essas mudanças e eu não vi. Mas teve um tanto de bichinho, teve uns... Como é que fala? Ai, uns buffs, uns da negócio semana. Mas o Esvio começa a crescer depois dos 20 minutos, depois do segundo item, então vamos ver se ele consegue segurar até lá. O Renek também demora um pouquinho para dar uma crescida. Vamos ver. Mas tá muito forte também, né? Tá, o Wes com bardo. O Wes é o que mais, o campeão, o ADC que o pessoal mais pega, né? Que mais tem taxa de vitória alta no competitivo. Competitivo, sim, né? Nos no negócios mestre lá. No circuitão, vamos lá. No circuitão, é isso aí. Ai. 2 minutos e 15. Propaganda, PV, cadê? PV não, tá brincando. Ó, ontem tava todo mundo pedindo um lanche na faixa, hein? Com essa propaganda então, bonita. Eu gostei daquela propaganda lá e até... Gostei, tive uns orgasmozinhos aqui quando eu vi a propaganda. Opa! É, eu sou meio intenso, sabe? Faz parte. Sorteio de lanche. Uai, vamos sortear um lanche também, é? Tem quem tá aqui em posse pra comer. Quem tá em posse de calda pra comer o lanchão? A mãozinha aí, gente. Quem tá em posse? Mas o que, que tem que fazer pra sortear o lanche? Eu acho que vocês têm página? Temos, B3 Burger. Curte a página, hein? Pra ganhar o lanche aqui. Curte a página, marca uns amigos. Então, vou ver, então. Quem me mandar a mensagem agora, eu mando o lanche na quinta-feira de vai que imposto aqui. Mandar mensagem pra mim agora aí, ó. Manda aí. Página? Não, aqui. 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 Ainda não, Maria. Ai, meu Deus. Não deixaram mandar mais mensagem. Muita mensagem repetida. Ó, cadê o pessoal de postos falando? Eu. Eu mando pro... Olha lá, você quer, mas onde é que você mora? Esses nomes fake aí, eu não sei distinguir quem que é, não. Kavoski. Eu não sei quem que é o Kavoski, não. Nossa, que delícia! Não é só o lanche, querem um brownie também. Pacote completo. Eu vou, levo o lanche, levo a maionese pra ficar bem temperado. Viu, Cebolão? Thank you.
Empolguei à toa. Vamos de game. Começou o game aqui, mas antes, comprem um lanche aí, gente. Ó, só R$22,99? É isso? Esse é Petrão ou Bitburger? E esse tem opção para vegetariana? Pergunta de novo. Tem opção para vegetariano. Legal, lanche com barbecue? Tem ketchup da casa, pão artesanal, maionese, até tudo artesanal. A gente só não faz a vaca porque não tem jeito de plantar a vaca. Mas o resto a gente planta tudo. Tadinho, ela não merece esse. É, uma tentativa. Será que vai ter jeito? Que não deu nada mesmo. Vamos lá. Vamos ver a movimentação da galera. Papas liberadas. Equipe azul, Unifal, começando pelo Blue. Equipe... Nossa, equipe vermelha. Nossa, desculpa, gente. Eu sou daltônico. A maior ferramenta de atirador de elite é a precisão. Equipe azul, do FPFPR. Não sei como é que fala. Os Devil. Matheus. Costa. Gente. Eu não tô aguentando ver essa pessoa, porque eu ainda tô vendo o jogo e a cara dessa pessoa aqui do lado tá. Mas tá ruim. É a minha? Tô te vendo, parceiro. Você tá um pouquinho exaltado. Como é que. Ai, meu Deus! Como é que vou? Só tá aparecendo pra mim, fica tranquilo. Descobri aí, eu parei de ver o jogo. Bom, gente, vamos lá. Top, top. Vamos lá, então, uma brigazinha no top ali. Gol Nifal, acredito no seu top cuidado com o Renekton. O Renekton é brabo. Quer dizer, Renekton é nosso. Renekton faz nada, não, gente. Impressão ali, a Caitlyn bem avançada junto com a Morgana. É. Vamos lá, Bardão, confia em você. Confia em ti. Só não aceitar o Q da Morgana, viu? Fica suave. Acredita em você, Renek. O mid tá quem? O Vlad. O Vladzão é top também, hein? Vamos dar uma olhadinha nos farms aqui. Olha! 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 Vai, ele! Vai! FB de quem? Aquele flashzinho, aquela rodada na fuça. Pega o FB, ganha o jogo, hein? Então, ô, Maria, cadê a Maria? Conversa com nós, Maria. Cadê o bode? Chama o bode, Maria. Na primeira kill, a gente causando já. Ó, ó o bode. Como o bode vai? Vamos, Bardão. Cuidado, Bardão. Ih, fodeu. Ai, meu Deus do céu. Maria, apareceu. Cadê a Maria? Maria apareceu, mas pra mim não. Cadê? Apareceu nos meus pensamentos. Eu vou dar cantada na Maria. Aí, ó. Vamos na cruz, moço. Escudo, não tem mais. É. É, só aceitar. Já é. No galho. Double kill? Double, deixa o double. Vai, Renek. Double. É, não aguento. Demorou pra ir. Concordo. Bado foi menino. Bado foi menino. Subestimou os nossos coleguinhas. Olha. Olha o Renek de novo, olha. Tá aí, Renek, como é que tá? Muito. Renek tá ousado, esse molequinho, hein? Hã? É o Eric. Eric, cara. Bichinho é bom, hein? Me carregava quando eu jogava com ele. Olha, mais um. Olha, do gank. Mais um, vai. Maria. Esse menino.
Vamos que vamos! Saiu a chavezinha, hein, galera? Quer pegar a skin agora? Aí, galera! Olha, quanto que é 45 mais 5? Pra mim. Conta. 50 seguidores! Precisamos, vou me inscrever também. Como é que escreve então? O Braulio não é inscrito. Olha pra vocês a trade aí. Eu sou inscrito, é que é isso? Já cliquei no sininho aí embaixo com a notificação, já cliquei no coraçãozinho. Recebo todas as notificaçõezinhas. Um fã, né? Mandando e fal. Pizzy mandando bem mid. Renekton bem top. Já espera só com o meu bot ali. Bob, ó. Vlad é meio late, Pizzy. Então vamos segurar a onda aí. Olha esse bardão. Cura o bardão pra ele não morrer. Tanca, Léo! Nossa. Silou. Meu Deus do céu. Vou ter que ensinar o Léo o que é que protegeu o amiguinho. Dá aula básica pra ele. De como proteger o coleguinha. Olha lá, vai morrer. Vai base. Tem que esperar o top e o mid ficar forte mesmo, que o Léo hoje tá mal. Mamou o Renatão. É, Teco. Não pode falar seu nome completo, mas é isso aí mesmo, Teco. Bot tá muito criminoso. Bot tá criminoso pra caramba, nossa senhora. Esse Renek tá ousado, hein? Tá com 3, né, Kills? E eu acho que mata, hein? Conquistadorzinho pra cima ali, tanque é tudo! Vamos, Renek! Mostra pra quem que manda, hein? Cone Preto tá passando mal. Cone Preto tá muito tiltado, tá? Compensação. Olha esse bot. Olha! Só acompanhar ali o set. É. Foi bom. Era foi que fácil ali na Morgana. Se tivesse mais um levelzinho, dava. Esse drag, ninguém se pronunciou. Ninguém tentou os objetivos ainda. O segundo objetivo já vai nascer. Olha. Limpamos o Hades ali. Olha esse bardo. Isso aí. É do carry. O bardo tá ousado, hein? Vão de drag. Podiam tirar o ward ali? Podiam tirar o ward ali. Mas querem tirar? Não querem. Ó. Vamos ver o que essa. Vamos ver o que esse objetivo vai dar. A Caitlyn chega. Nossa senhora! Gente de Deus! Isso aí! Deixa não. Muito bom. Gente, o objetivo agora é o Araugex. A famosa. Não pode falar o nome que eu falo, porque vai que alguém na live chama, né? Tem que pegar o Araux. E aí, Cami, o que você tá achando do jogo aí? Tá vindo? Tô. Eu tô achando bem equilibrado. Eles com um pouquinho de gold na nossa frente, porque eles estão com uma kill e estão com farm melhor, assim, algumas lanes. Pelo menos a Caitlyn já abriu 20 em cima do West. É, eles estão com muita vantagem justamente por causa do bot, né? Que tá levando muitos. O bot ali na torre pegou muita barricada. Mas nossa, olha o nosso Renekton vai carregar. Olha o que a Cidade Carro fez. Gente de Deus! Neutralizado aí. Lendo pontinhos, mas tá bom. Mandando muito bem ali no fogo. Gente, pega esse cara, pelo amor de Deus. Nossa! Jogou demais. Jogou o fim do fim. Jogou demais! Vai perder! Tira essa passiva aí, galera. Ah, meu Deus. Foi esperto. Foram espertos.
Não vai ficar assim não, hein? Digo, vamos dar uma maquil, né, pro Cone Preto. Mereceu umazinha. Uma, três. Vamos ser bonzinho, pro amiguinho. Oi, oi, vai morrer. Renan, tu chegou puto. Morre, Renan. Mostra aí, Renan. Mostra. Ué? Tá feio, hein, Renan. Aí, estacou, hein. Estacou, hein. Ué? É, o Cone Preto. Tá dando daninho, hein. Nossa senhora, foi quase. Kip levar a primeira torre aí. Levado, olha. Barbie chegou ali, mas não deu tempo de fazer nada. O mid. Cuidado. Ah, Vlad, mano. Quem ganka Vlad? Vlad não morre, pelo amor de Deus. Ainda tá de flash ainda, tá tranquilo ali na lane. É, tá suave, mano. Se segurar esse Vlad até o final, hein? Dá trabalho esse Vlad. Então, Redão. Tava de Red. Ai, meu Deus, como é que aumenta a qualidade aqui? Ou é minha internet tá ruim? Vou jogar pro provedor, não tô enxergando mais nada. Um quadrado aqui. Será que é internet? Será que não é você? Eu acho que é por enquanto a internet, ô Cano. Por enquanto. Vou ter que fazer uma caipirosca aqui, né? Hoje é dia, né? Hoje é dia. Segundou, né? Quem trabalha final de semana é dia de beber, é dia de semana, né? Você não bebe também fim de semana, Braulio? Ah. Não, quando eu tô trabalhando só de... Gente, que bagunça! Aí a Muvuca! Todo mundo chegando! Bardão, meu amigo! Vai, Renek! Vai, Renek! Bate nesse homem! Essa Caitlyn! Boa, triple kill! Segura o monstro! Tá saindo da jaula, monstro! Fazer esse arauto! Muito esperto, hein, galera! Tranquilamente! Enquanto isso, o Bardo tá fazendo a... O Bardo tá ali só colocando os wardzinhos. Ele não colocou o ward, né? Ele tá muito safado. Ele tinha que ter colocado ali pro clarear. Mas o objetivo conquistado com sucesso. Drag vai nascer daqui a pouquinho. Vamos ficar esperto. O ouro tá bem parecido, então... Tá uma vantagem boa. Tô gostando de ver. Tô gostando do jogo. Tô gostando. É, exatamente, o Zebolão. Que ult! Que ult, velho! O cara brigou demais! Esse aqui não tá farmando, hein? Um trem, doido. Farmando bem. Oi, Cami, desculpa. Farmando muito bem, tá? 10 já à frente do West. Mas olha o nosso Renek ali, monstrão. Então, o Renek tá na vantagem boa. Oi. Segundo objetivo conquistado pelo time da UTF. UFT. Ai, meu Deus. O que é? É TF ou PE? FT. Unidade Federal Tecnológica. Unidade Federal. É isso aí. É o FT. O TF. Bardão, nós contamos com você com essa skill sua aí. Próximo. Ah, não, esse é o Red que tá nascendo. Nossa, quase que eu falei do Red. É que tá nascendo. Gente, nós estamos aproximando já de um tempinho bom de jogo. Esvil tá começando a ficar espertinho já. Já fechou um item, tá fechando o segundo. Isso aí, Ezreal. Olha essa briga, bot. Esse Vlad. Contra o Wukong. É, Vladão. Mostra pra ele quem que manda, Vladão. Mostra, Vladão. Fuga ele. Não deu. Caralho.
estar nesse time incrível que é da Unifal. Vamos, olha lá. Mandaram pra mim, não. Brilhou, hein? Excelente. É boa, hein? Ligeira. Ih, Bardão. Olha, olha. Esse Bardão foi ligeiro, hein? Conseguiu sair da luta. PTP. No meio, chegando. Nossa. Esse menino briga demais. Que é isso? Vai, Renecão. Mostra pra esse pessoal como é que faz. Nossa, mostrou. Morreu. Tô, vai. Deu um pouquinho ruim aí. Não desanima, René, que eu confio em você. Meu amigo. É. Varam quatro. Nossa, aí a gente levou dois deles. A Caitlyn acabou de voltar, a Morgana também. É. Focar essa torre aí e vão levar. Vamos levar. Vamos levar mais um pra eles. Próximo drag em 2 minutos. Palavra pra Unifal é emocionada. A gente emociona, galera. A gente começa bem, tá? E a gente emociona. Vamos manter os nossos sentimentos aí no core. Vamos jogar tranquilo. Exatamente. Vamos tentar jogar tranquilo. Gente, a Morgana fazendo um trabalhinho bacana, limpando a Zuard, limpando o mapa. Olha esse set chegando por trás na Morgana ali, gente. Desviou do quê? Agora é só descer porrada. Olha o TP atrás. Cuidado, gente. Cuidado. Chegou o reforço. O trem tá feio, meu amigo. Volta, Renek. Por que você tá correndo? A Sara. Nossa senhora. Deu, hein, Renek? Quem cresceu esse Kong? Queria saber. Nino sofrendo na lane, já tá 6/3, recompensa de 600 de ouro. Fala aí pra mim, brother, o que tá acontecendo? Não tô entendendo também, não. Deixa eu ver os itens dele, do farm. Levaram 3 torres aí, a gente ainda não tá com nenhuma torre. Abriram uma vantagem de ouro de 3k aí na frente. Fez drags na bag. Né? A gente levou uma torre agora com o Vlad aí, mas a gente tá precisando mais, olha. Mídia torre tá cheiaça ainda. Acabamos de levar a bot. Vamos ter que ficar esperto com o drag, né? O drag vai nascer daqui 50 segundos, então, tipo, já seria bom se vocês já fossem ali guardando, dando uma limpada no mapa. Vamos fazer uma vaquinha aqui pro pessoal comprar um relógio pro nosso jungle, né? Tô percebendo que tá faltando time. Nossa, olha isso, vamos ver. Vlad de Deus. Acredita em ti, hein? Inocente. Levou a Morgana. Ainda levou a Morganinha. Essa passiva tá salvando o jungle. Ah, demais. Terceira vez, já. Só que o problema é que... O time separa, mano. Gente, ó, tá os quatro aí. O Renek vai dar TP agora. Não, vamos esperar. Olha, o trem vai dar bom pra nós. Não cai na última. Não separa, gente. Não vende o Renek, não. Ele tava tankando tudo. Não dá. Tem nem o que fazer isso. Não tem nem o que fazer. Só aceitar a morte. Criamos um monstro. Ele é o Kong. Na verdade, criamos vários monstros. E ele também. Ele também tá bem fortinho, hein? Princípios básicos, pessoal. O LoL é pra gente levar a torre, chegar no Nexo. Então, vamos voltar no livrinho como jogar League of Legends. Fazer tudo muito da marmita, viu, Gui? A marmita tá bem azeda. Pois é, garoto. Aqui no chat te mandaram o CR Play Vulcan vs Unifal. Como é que mandaram o quê? E é, se a gente tá passando um replay da Vulcan versus Unifal? Tem a Vulcan não consegue, né?
Skin de renegue brinquedo. Ai! Vamos lá, gente. Acredito. E o Incendi RP? É. Tá ficando louca? Então tá tendo promoção de RP então agora? Como é que a gente vai fazer sorteio, produção? A gente sorteia também, a gente aqui é bruto. Só falar como é que aqui a gente já mete o logo aqui e já sorteia. Eu acho que a gente tem que fazer brincadeiras. Eu acho que não tem que dar assim de graça, não. Porque eu nem abri o meu logo, inclusive. Eu vou abrir o meu também, que eu também quero. Eu acho que eles tinham que fazer por merecer. Ah, já soltou, correu. Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus. Corre, galera. Vocês estão vendo o jogo? Eu não tô. Tô abrindo meu logo. Corre, corre. Espera, produção. Você lançou a braba assim, 1.100. Jogou? Tá boninha, galera. Meu, por favor, que meu boy tenha pego, que meu boy tenha pego. Me dê skin, me dê skin, me dê. Cadê meu LOL que tava aberto? Eu fechei por quê? Bom, gente, tá acontecendo muitas coisas no jogo. A gente ficou um pouquinho ansioso aqui, com 50 seguidores. Se chegar a 60 hoje, vai ter mais. Ô, produção, não deu tempo nem de abrir o jogo. Produção não avisa, gente. Deu um bucanhado, eu nem vi a luta ali, ó. Vai, Renek, tô vendo a luta agora. Cura, Renek, cura! Boa, garoto! Boa, garoto! Isso que eu tô falando! Olê, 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 lá vamos virar. Vou deixar na página aqui onde é que eu vou ganhar. Meu, promoção de RP. É, eu nem sei como é, quando é que eu coloco esse negócio pra me ganhar os vídeos. É muito melhor que muita stream de famoso aí, hein, gente? É lanche, é RP. Quem precisa de roupinha pra boneca e comida? Alguém precisa de mais na vida? Ô, produção, avisa pra nós onde é que digita esse código aí, que eu não sei onde é que digita, não, ué. Já foi, parceiro. Já deu, já voou. Mas eu quero saber pro próximo, né? Onde é que é? Você sabe, Cami? Eu sei, mas não te conto. Deixa eu falar. Você vai. Vamos lá, vamos ensinar todos a pegar o código. Pra todo mundo ter uma oportunidade. Você vai abrir o seu LOL. Você tá aberto o seu LOL, Brawley? Ah, sim. Tudo bem, você vai lá na sua lojinha. Aberta a sua lojinha? Aberta minha lojinha. No canto direito superior você tem uma engrenagem. Você tá enxergando essa engrenagem, Brawley? Engrenagem? O símbolozinho de uma engrenagem. Configurações? Eu me perdi agora. E daí? Você vai em configurações, inserir seu código e é isso. Eu coloquei novo. Mas tem que estar dentro da lojinha. Você vai na sua lojinha, tem aquele negocinho de presente pra você dar pra um amigo. Aí do lado tem uma engrenagem. Resgatar código! Vai, Brawly, quero! Code em primeiro nome, vou deixar tudo digitado, porque na hora que aparecer esse código, tudo digitado. Aí, galera, sugestão pra vocês, eu aprendi como é que faz. Digita o seu nome lá, seu sobrenome. Brawly, sobrenome fodão. Era que ele já tá deixando tudo no encaixe, tudo digitado. Isso que é. E a gente esqueceu do jogo, mas tá 24-16, tá 23 minutos. A gente conseguiu pegar o encaixe. Manda mais código, a Cami tá salvando, nós vamos voltar a narrar o jogo agora, que eu quero prêmio também. Vamos lá. Gente, a gente conseguiu pegar um drag. Gente, não drag vimos, não conseguimos ver. Uai, será que eu tô atrasado aqui? Porque eles estão abrindo o drag agora, meu irmão. O seu drag você não tá vendo pela frente? Não, tô vendo no Nanite. Eles já fizeram o drag da montanha? Eles fizeram um drag antes, agora eles estão na luta pelo outro drag. É só porque a gente se perdeu aí, né? Ah, tá. Eu viajei. É, eu acho que a gente zoou tanto o Cone Preto que ele ficou bravo. Ficou, hein? Ficou. Tá tudo muito lá, hein? Nós, parceiro. Já era, Bardão.
Esse é um Ace? Ah, Draquil, será que vai ser penta? Será que vão deixar o cara pegar penta aqui? Nossa! Aqui ele roubou. Essa Caitlyn tá muito brava, meu Deus do céu. Ó, olhando as estatísticas aqui, o nosso E é 1/4, Caitlyn 7/3, 183 de farm, o S 154. Vamos pegar o terceiro drag. A gente não pode deixar eles pegarem o quarto, porque é o nosso drag da alma. Mas o jogo agora já tá um pouquinho bem arriscado. Já estão com 8 caras na nossa frente. E é muita coisa, é muita vantagem. É, pra mim, sempre quando chegar aos 10k acabou o game. É muito difícil recuperar, então. Exatamente. Aí, ó, é levar pro leite do leite, por 50 minutos, se a gente conseguir farmar, tentar pegar o objetivo. O farm aí tá muito diferente. O problema é que eles estão fazendo, nós estamos fazendo uns TF bem torta, olha. Essa Caitlyn, olha o dano da bichinha. Tá brava, menina. A bichinha tá nervosa. Ela tá com 3 itens aí. De frente. Se deixar completo vai demorar. Ô Cebola, não sabia disso não, mano. Não sabia disso não. Mas eu não vou seguir seu conselho não, que eu acredito mais aqui. Não vai dar inspirado não. Vou tentar de novo. Vou deixar tudo pintado. Coloca quem pegou aí, tô curiosa pra saber quem pegou esses RPs. Fala aí pra gente, compartilha. Então, quem pegou RP, comenta aí. A produção não falou nada com a gente. Meu amigo, essa luta ali já era, hein, René? Ficou sozinho aqui, não tem muito o que fazer, não. Vamos lá, precisa, Brawl, ficar sozinho ali? Neste momento do game? Precisa? Não. Tem necessidade? Gente, eles não podem andar sozinhos uma hora dessa. A jungle tá ocupada, todo sacando tá guardada. Todo mundo sabe que esse Zac tem um... Nossa senhora, que dano. Todo mundo sabe que o Zac consegue ir longe. Tá? Ele consegue iniciar uma TF bem de longe, então... Eles não podem... Cadê a elástica? Vamos ver, gente. O Braulio também vai cantar pra vocês se o time da Unifal perder, hein? Eu? Fiquem atentos. Nossa, então só vou cantar isso, aparecer uma foto minha igual o Gustavo Lima com uma garrafa de cachaça na mão. Zé Rocha. Oh, Vlad, pegue. O Vlad tá só no... Nossa senhora. Não é fake, hein, gente? Não trabalhamos com fake. Então, galera. Quem pegou, por favor, conta. É que fui eu e eu estou enganando vocês? Mentira. Fui. Ô, câmera, ó, produção não pode pegar, não. Só eu que posso. Eu nem... Então... Ah. Então. Tô achando que fosse bom esse safado. Tem. Nossa senhora. Só acho que a produção desse e canal essa briga é no tem vídeo muita ali, gente. Vamos fugir, não morre agora não. Se morrer é GG. Guarde de Deus. Misericórdia. Esse solta a ult, a ult tá rolando solta. Aqui o bardo e o cara. E o pessoal se aproximou. O bardo lutou, pegou 3, eles não mataram ninguém, né? Meu Deus. Vamos, gente! Isso aí! Vamos recuperar a bombase. Não fica aí, gente, que a Cade tá chata. Não fica aí, bardão! O que você tá fazendo? Esse código tá igual a você. Objetivo! Eu vou infartar, meu Deus. A gente marcou um ace. Vamos lá, vamos pra bar, vamos fazer o quê? É agora. Objetivo. Viramos, vamos virar. Baron! Isso aí, galera. Vamos conseguir diminuir aí os 5k de diferença, tá super difícil pra ele esse mesmo presente gold e dá pra virar. Vamos virar. Bastante, tava em 8k, de 1 pra 5, a vantagem aumenta, agora a gente pega o Baron. Vai dar uma dividida mais ainda do gold, com uma aura boa agora, então tem que começar a ficar bom pra nós. Vamos sair, recuar. Exato. Nossa, olha esse bot avançado ali, vai levar a torre, vai. Acredito em você, hein, Sete? Levar aí. Vamos, Sete. Tem Sete. Boa, garoto!
Olha o flash. Não corre atrás de Bill. Olha aí como é que entrega um Baron. Mais um inib. Assim que vai. Vai dar de cara com... foi o bardo. Não, por que é que os outros estão vindo atrás? Deixa o bardo morrer sozinho, já suicidou, vai, gente. Pelo amor de Deus, não faz comigo, não. Pergunta que eu faço pra vocês é, pula da ponta, vocês vão atrás? A mãe de vocês não sempre fala isso pra vocês? Não vai, não pula. Nossa, e eles vão conseguir o objetivo, hein? Alma deles. Conseguem a alma. A gente vai o quê? Ver que eles estão de alma? O bar do topo. Gente, tá favorável pra gente. Vamos nessa aí. É só bater, gente. Boa, levamos dois. Gente, não força agora, só leva a lane. Vocês estão de aura. Vamos agora. Que tal reunir todo mundo mid e levar? Mid, vamos Aran? Aran. Tem que ter um Aranzinho, né, Cami? Pois é, menino. Mas ninguém vai base. Vão perder a aura vai ficar à toa assim, não vai valer nada essa aura. Meu amigo. Tenho algumas declarações de amor pra você, Braulio. Cadê? Chat. Tenho vários sonhos com o Braulio. Nossa, que delícia. Conte-me mais. Esse sonho ser real, Braulio. Vamos realizar sonhos. Cebolão, meu sonho é reservar... Cebolão, meu sonho é realizar sonhos. Meu sonho é realizar sonhos. Poético. Inspirado. Cebolão, o que você sonha comigo? Conte-me. Vocês dois comendo um lanche ali na praça de poços, agarrados, será? Envolve lanche? Mas o lanche de verdade ou eu sou o lanche? Não duvido. Dois lanches. Você come primeiro um e depois o segundo lanche. Então, aí. Envolve lanche. Vamos ver. Vamos lá, time. A hora do Baron já está perto de acabar. Gente, se a Unifal ganhar uma MD3, eu dou a RP também. Tenho também. A produção vai me ensinar a fazer isso. Temos na conta. Rola isso! Da Steam? Ó. Aí, galera. Mais uma Key da Steam aí. Acredito. Vai, Unifal! Se matar mais uma, a produção tá. Gente, sério. Eu quero ser tão rica que nem essa organização. Então, a produção nossa é tão boa, mas tão boa, que é não preocupa. Nossa, meu Deus, vai Renek! Sai daí, meu filho! Bardo luta, erra todo mundo! Não é hora de lutar, time! Recua! Recua! Pelo amor de Deus, isso aí, galera! Ó, o bardo. Deixa eu morrer, vai! Esse bardo só fica fora de posição, meu amigo! Nossa! Gente, não. Não era. Vai dar bom agora? Acho que vai. Ou não, né? Vamos, time! E a Caitlyn, por que não matou ela ainda? A Caitlyn tá jogando muito. Gente, estava com um a menos. Não mataram a Caitlyn. Ah. GG, minha gente. Liga, consegue um ace daqueles. E vai... Kong já tá lá, já levou uma torre, vai levar a segunda e vai levar o Neko. Ó, era só uma kill pra gente dar mais uma chave aqui. Uma kill. Ó, a gente vai fazer o seguinte. Se a equipe do caralho matar dois minions, a gente vai dar kill. Tô zoando, Unifal. Amor. Sonho acabou. Ou será que acabou de começar? Vamos de propaganda. Vamos lá, galera. Vamos pro segundo jogo. Esse jogo não foi muito legal. É, tá bom. 17/7. Esse Kong. Rolou kill do lado deles, Gui. Pesado, hein? Mas rolou kill mesmo, é verdade. Nossa, mano. A Caitlyn 13/6. Aí você vê. E o jungle deles conseguiu ficar 2/3, porém, tem... Braulio. Ui. Nossa! Braulio.
Olha! Olha! A gente só brinca, tá, gente? Não tá pegando nada. Só tô logando porque eu não loguei. Eu quero logar pra ver meus amigos online. Fala, que aqui a gente não tá dando fake news, não. Esse código parece não ser válido. Alguém pegou. Pelo amor de Deus. Quem pega, avisa. Avisa, gente. Volta aí. Quanto agora, produção? 525? Meu amigo. Ah, não, mas esse... Gente, ele colocou... Esse é da Steam. Eu quero a Dual. Essa é da Steam. Gente, desesperado. Ele usou aquele da Steam no LOL. Eu tentando logar. Ô, Braulio, esse código é da Steam, cara. Não é RP, não. Chateado. Pra vocês verem como tá tudo muito calmo, muito tranquilo. Vamos lá, Braulio. Vamos à análise. Análise pós-jogo. MVP pra partir pra eles. Quem é MVP do time deles? É, guys, não deu certo aí. Que ele não tá me ouvindo. É essa, mas... Você tá me ouvindo, Braulio? Tô. Quem foi o melhor do time deles? Na sua opinião. Então, vamos lá. Ó, pra mim, o melhor no time deles, pra mim, foi o Django. Eu gostei muito do Django. Tava em todas as lanes, participou bem. Ele soube se posicionar. Ele gankou todas as lanes. Ele não preocupava muito em pegar kill, em ficar forte, e deixava o pessoal da Zen ficar forte. Então, acho que ele fez uma partida bem bacana, sabe? Ele foi presente em todas as lanes, foi presente nos objetivos, conquistou todos os objetivos, então não tem muito o que fazer. O cara foi foda. Parabéns pro Django deles aí. Instituição, o Victor chegou do trabalho, minha gente. É, ele disse que ele vai entrar no lugar do Renekton. Então, eu só achei que o emocionado do nosso time ali foi o Bardo. O Bardo jogou bem, começou tentando jogar bem no início, mas depois ficou bem emocionadinho. Ele não pode ficar emocionado do jeito que estava. Achei que o nosso jungle também deu uma falhada ali no, nos objetivos. Eu vejo ele tentando gankar, mas não vejo ele tentando pegar objetivo ali no começo. É o sexto jogo que eu tô narrando, Unifal, que acontece a mesma coisa. A gente nunca pega o primeiro drag, nunca pega o segundo drag. Faltando time aí. Então. Faltando um pouquinho de time aí, mas... É isso, né, Cam? Focar um pouco mais nos objetivos, focar o farm. Eu fico vendo, tipo... Os jogos dos mestres, as lives que eles fazem, é o seguinte, eles focam muito em farm, eles não ficam preocupando muito com o kill no início do jogo. Então, eles ficam focando em farm. Então, isso faz uma diferencinha. Você consegue ter um item a mais curto ali para fazer uma diferença no jogo, para quando você fazer uma troca ali. Então, seria bacana as lanes focarem um pouco no farm, tentarem fazer tudo certinho, né, dessa parte do farm, enquanto isso o jungle faz os objetivos. Não precisa fazer os objetivos primários, que seria o drag e o arauto, mas sim, tipo, pegar um aranguejo, fazer colocar umas visãozinha básica ali, para depois ir partir pra lane. E um gank bom seria dele vir pra própria lane, sabe? Em vez de vir pro mato. O mato sempre vem... Sempre tem um wardzinho, então ele tem que andar sempre com o oráculo. Não é difícil, é chatinho, mas... Vamos que vamos. Vamos para a segunda. Olha, gente, por favor, quem pegou a kill aí, fala para gente quem pegou a chave, para gente parar de... do pessoal achar que é fake. Então, quem pegou podia falar, mas eu acho que não vai falar, não. Então, Gui, você gostou da análise, né, Gui? É. Eu escrevi. Análise bem detalhada aí do Braulio para vocês. Então, na opinião dele, quem merece o MVP do time, o time Was Devil, foi o Jungle?
jogou muito bem, sempre bem posicionado. E quem foi o pior do nosso time foi o Bard, é isso mesmo, então? Na minha opinião, sim. Na minha humilde opinião, yes. Eu concordo, mas eu acho que eu daria o MVP para Caitlyn. Ela conseguiu forçar muito aquela bot lane desde o início. Ela manteve um jogo muito equilibrado, né? Do início ao fim. Não foi igual o Kong, que começou ali apanhando, teve um triple ali no top. A Caitlyn conseguiu forçar a torre, conseguiu. Ela tava kaitando muito ali naquele top, nessa última briga. Ela kaitou demais. Então, acho que foi a melhor jogadora aí, o AD Carry. É, o ADK jogou muito bem mesmo, concordo muito com você. O ADK é bem pra caramba. Do nosso time, a culpa foi do Jungle. Um problema com o Jungle, mas eu achei que se ele tivesse um pouquinho mais presente naquele bot, e se o Bardo conseguisse usar, né, mais o túnel, ia fazer bastante diferença. Ele ia ficar um pouco mais perto do drag no tempo certo, ia conseguir aproveitar o túnel ali do Bardo. É. Para o próximo, né, minha gente? Ainda não acabou. Ainda temos um sonho. Bora, galera! Era 2-0, pai dormir cedo? Era 2-0. Mas não deu. 2-0 pra gente, né? Não pra eles. Ah, mas tô sentindo saudade da Mari. Cadê a Mari? A Mari sumiu do chat. Ligou com o pai? Então. Eu não consigo ver quem tá online aqui no Discord. Aí sim, hein, Cebolão. Aqui é ganchão grátis. É. Vou soltar um. Vou conversar com a câmera aqui. A gente vai gerar um bem bolado aí. Vou fazer um sorteio para quem tiver que imposta aqui. Lanche? É, nós vamos dar um jeito de dar um lanche para quem tiver que imposta aqui. Se bem que eu já tenho que dar um aí, né? Meu amigo, o cara vai jogar comigo e mora no country, mas eu nem sei quem que é. Quando a pandemia acabar, para postos. Oi, produção. De lanche. Faz um código. A pessoa que aparecer com esse código e comprar mais de um lanche ganha um combo. Como assim? Exemplo, você faz um código da sua cabeça aí. X, você cria um código. Aí, se a pessoa comprar um lanche com vocês, ela ganha um refrigerante ou uma batata de brinde. É meio, hein? Publicitária, né, minha gente? Tipo assim. Pera aí. Já que não tem KD LOL, eu mando uma KD LOL. Faz um código aí. Hashtag B3Refri. Suas piores decisões vão te perseguir. Lanche com vocês e ligar e comprar esse lanche e ganhar um refri junto. Ou uma batata, você escolhe. É uma boa, hein? Ô, WD! WD Silva. Podem me contratar para a equipe de marketing aí da B3. A gente tá precisando, hein, do marketing. A gente paga só com o lanche, viu, Cami? Mas eu vou virar um elefante, meu anjo. Vamos lá. Vou fazer o seguinte, então. Eu vou soltar umas palavrinhas aí. Quem completar. Ah, mas não posso dar dois lanches, não. Se eu dei lanche e não aparecer, eu vou sortear outro lanche. Quem que eu dei lanche? Quem eu dei lanche, manda aí que foi ele. Se não aparecer, eu vou ter que dar outro lanche. Que eu não anotei aqui, eu tava comendo mosca aqui, eu tava empolgado e não vi. Enquanto isso, vamos pros bans, galera. Piques e bans. Vamos lá. LeBlanc de novo, banido por eles. Eu acho que eles confiaram na LeBlanc aí do nosso vídeo. Não sei o que tá acontecendo, não. Aí eles estão com muito medo dessa LeBlanc. Não sei o que tá acontecendo. Isso é tudo que vocês têm. O que será, hein, que estão com esse medo dessa LeBlanc?
E Inhaçu tem que ser banido. Não pode deixar Inhaçu open. Inhaçu. Pegaram o Pantheon ali do CPF na nota, hein? Saindo de Pantheon suporte muito bem. Eu acho que vai um suporte aí, hein, de Pantheon. Eu acho que não vai ser top. Na minha opinião, vem nos jogos de ontem. Ele jogou muito de Pantheon suporte. Então, esses dias eu até fiz com um amigo meu o Pantheon suporte e é, uma boa, é um bom pick, sabe? Bom? É, dá bom, dá bom. Eu gostei de jogar com ele suporte. Quero que o pessoal da Vulcan comenta aí no chat a opinião de Pantheon suporte aí, galera. O que, que vocês acharam? Xabal, vamos bode, vamos bode. Bode ganhou uma, Xabal. Vamos revezar, né? Agora é a nossa vez de ganhar. E, mas... Vou fazer o seguinte, quem dá a melhor cantada pro Braulio, eu pago um lanche pra, da B3. Tem que ser a melhor cantada e o Braulio sentir motivação. Eu pago um lanche, eu pago aqui pro Braulio e ele manda pra vocês. Gente de Deus. Tem que ser uma cantada boa. Gente, eu tô querendo gastar dinheiro. Não sei se vocês estão percebendo, né? Gente, eu vou escrever uma cantada pra mim mesmo. O Braulio vai só receber o dinheiro e não vai dar lanche, né? Só pra... Comprar tudo cerveja. Eu não tô em Poços, mas assim que acabar a pandemia eu vou pra Poços e vai todo mundo que tá aqui nesse chat junto e comer lanche na praça, hein? Vamos, hein? De lanche. Olha. Calista... A nossa produção tá falando que vai dar a chave no meio da praça pra todo mundo. Olha a cantada. Ah, olha, eu vou ler pra você, tá? Opa! Braulio, você não é o Nautilus, mas afunda essa âncora em mim. Vamos lá, gente. Mais gente. Só o Panetone não vale. Vai comer todos os lanches do Braulio, vai pegar todas as chaves. Panetone, rei delas. Então, vamos lá. Kalista, mano. Kalista foi nerfada. Foi nerfada pra não ir top, né? Continua forte pra descer. Seu mas julgamento tá rolando muito ela no... Busque clareza. No servidor coreano dá muito ela no top, mas no, aqui no Brasil não é muito comum, não. Eu acho que vai ser DC mesmo. Que já tem um Rek'Sai. Rek'Sai deve ser jungle. E o Pantheon realmente eu acho que vai estar top. Ah, o que dá na cabeça de um ser humano pegar Kalista? Oi? O que dá na cabeça de um ser humano pegar Kalista? Contra um Lecim? Então. Entender, né, Braulio? Então. Mas eu confio. Eu confio na nossa Kalista. É a melhor Kalista de Poços, de Caldas. Vocês têm muitas Kalistas aí, mas... Ezreal banido. É, Ezreal tá bem forte. Tem que banir mesmo. Se não for com ele, tem que banir. Kalista vai jogar o Pantheon na galera. É. Uai, se pá, hein? Se parar pra pensar. É. Mas será que vai aguentar a pressão? Thresh e Lucian dá pressão boa, hein? O Pantheon não consegue avançar muito além, então. Próxima live aí, galera. Tá rolando a Twitch, liberou nós! Uhul! Parabéns pra nós! Então na próxima live teremos badges. É isso aí, sim, hein? Vamos agradecer aqui, gente, a Steph, que tá dedicando tempo, vida e tudo aqui pra fazer dar certo. Palmas pra Steph aí, todo mundo... Parabenizando, chegou a 50. Agora a gente é top na Twitch, hein, Steph? Agora é a busca de 100, né? Vamos dobrar a meta. Quando a gente alcança a meta, dobra a meta. Já dizia a nossa querida presidenta Dilma. Presidenta.
uma qualidade de transmissão mais leve. Que isso? Nataboy 90. Temos novos nomes aqui. Nataboy. Bem-vindo. Vindo, né? Seja bem-vindo. Gente, o El tá de Panteon? Ah, não. Aí, agora ficou certo. Quem é Gauss? É, quem é? Nunca foi em Gauss? Só porque tá com 22.812 seguidores agora assistindo a live dele? Nada. Quem é Gauss? Nunca nem vi. Melhor que nós não tem, fala aí. A gente narra tudo certinho. No meio da fight é nossa. Ai. Nu? É o nu? Fih, aprendi a jogar com Gordox. Você quer o quê? Gordox? O Braulio continua no prata. Não expõe, Cami. Eu fico mais sentido. Ótimo, mas tá no prata, tá incrível. É, o Gauss não xinga o HDMI, né? O Gauss nem deve usar HDMI. Que safado. Só porque na live dele bateu 300 mil? E, gente, vão colocando ideias aí o que a gente pode fazer pra live ser melhor, o que vocês querem ouvir, as brincadeiras, pra gente ter ideias aqui pra fazer uma coisa mais dinâmica pra vocês. Olha, isso aí, galera. Concordo com a Cami. Vamos lá, quem... A gente aceita sugestões, aceita dicas, aceita cachaça, aceita cerveja. Eu vou mandar um endereço depois, vocês podem mandar, viu? Mercado Livre integra. Entrega. E aceita RP também. Eu mando o meu nick aí. Ó, cachaça e limão. Gente, tá aí, ó. Me adiciona lá e manda RP pra mim. Aceito. É, não, a gente sorteia. É bem bom. Produção, fala pra mim se vai ter mais hoje sorteio de RP. Nossa! É, vou deixar. Mais. Eu empolguei tem. Com o. Olha, Alakovski, quem que é você? Só pra me saber. Você pode passar. Deve... Essa ideia eu tive ontem. O que, que seria essa ideia? A Vulcan, que é o time que eu torço, que é o time que eu participo, jogou contra a Unifal. E a minha ideia era o Braulio tomar, virar uma dose a cada kill da Unifal. Ou seja, ele ficaria muito feliz no final da live. Só que o Braulio me abandonou, não apareceu. Deixou sozinha com vocês. Eu não abandonei, Cami. Desculpa, ontem estava ralando. Por quê? Deixa aí os comentários. O que será que o Braulio estava ralando? Ontem estava ralando, gente. Copa Corote. Rolem! Quando a Unifal voltar às aulas, hein? Vou fazer uma Copa Corote. Ó, a nossa produção, ela vai na próxima live ativar as nossas câmeras e provaremos que estamos bebendo para vocês. Inclusive, vou pegar. Esse... Vão tomar uma, cara? Vou pegar uma com um velho barril. De amanhã eu trabalho, bem cedinho, não vou conseguir te acompanhar agora, mas. Tava ralando na Marechal. Me expliquem, por favor, o que é a Marechal? É. Vida é principal da cidade, mas acontecem coisas legais ou não? É só tava trabalhando lá. Entendi. Voltei. Mas uma dúvida, Marechal fica ali no centro. O que é que estão falando da Marechal? Cuidado, Cami, é trollagem. É isso que o Jacobs mandou. Gente, as pessoas precisam trabalhar. As pessoas é legal, ué. Ó, o Cami. Oi. O pessoal não duvidar, depois você tira uma foto aí, ó. Deixa eu ver. Ah, tira foto. Velho barreiro. Gente, menino vai...
Voltamos aqui pro game. Início de partida. E já começamos com... Começamos no pause. Pause. Pessoal tremendo. O Braulio está acompanhado do seu velho barreiro, o time está acompanhado com medo, e vocês estão acompanhados do quê, minha gente? Sozinhos, tristes? Não, vocês estão com a gente. Vocês estão assistindo o jogo acompanhado com o quê? Eu estou com a cachaça. Sozinha, triste. Panetone, rei delas. Panetone. Bora jogar uma depois, hein? Te carregar. Braulio, eu não sou a B3 Burger, mas posso ser seu melhor investimento. Nossa! Não, eu vou até essa copiar foi boa, essa daqui. Eu vou copiar e vou transformar no primeiro lugar até agora, hein, gente? Vamos mandando que até o final aqui a gente escolhe a melhor. Temos duas até o momento. Essa aí foi boa, hein? Nossa, essa daqui merece lanche com fritas. A partida está no pause. Conta uma piada aí pra gente, Braulio. Conta uma piada aí pra gente. Uma piada? É, enquanto nada acontece. Posso contar o que aconteceu comigo hoje. Vocês gostam de muvuca? Eu gosto. Ó, aglomeração não pode. Não pode, não pode mais. Eu ia ensinar pras pessoas como conseguir objetivos no centro da cidade. Depois dessa eu conto. Vamos lá, galera, o jogo começando. Vamos que vamos. Eu tô gostando desse Trinda. É um pique bem exótico, hein? O Trinda não tá nem muito assim, não, hein? Não aparece em muito jogo, não aparece em lugar nenhum. Olha, eles vão de invade, hein? Bugou o jogo. Nem a gente, fiquem tranquilos, estamos na mesma. Então, galera, nós também não vendo nada. Ai. Não quer contar piada pra gente? Ah, eu tenho que contar piadinha, né? Vou ter que falar uma piadinha. Cadê a sua vida, é isso? Minha é. Então vamos lá, deixa eu pensar uma piadinha aqui. Não conto, por quê? Porque os meus amigos que inclusive estão assistindo aqui sabem que todas as minhas piadas são muito ruins, sim. Deixa eu pensar uma aqui, hein? Pior que eu, agora eu tomei... Uhum. Ainda. É muita coisa, hein? Eu nem tinha visto que era isso, mano. Que o Trinda tem um K e meio de maestria, tá louco? Ó, tanta cantada aí, Cami, ó. Meu, eu só tenho uma piada ruim, eu vou te contar uma. Bem ruim. Vamos lá. O que o pagodeiro foi fazer na igreja? O quê? O pagodeiro foi fazer na igreja. O pagodeiro foi fazer na igreja. É cantar pagode. Ai, eu amo essa piada. Eu juro que eu amo essa piada. Essa foi boa, mano. Opa! Meu Deus! Voltou. Galera, estamos de volta. Alô, produção. Produção não nos ouve. Vocês estão ouvindo a gente? Tranquilo? Eu acho que eles estão. Eu tô ouvindo uma música bem alta. Não, tá escutando não. Tá escutando pra você, não precisa mais nada. Olha o Trinda top. Pronto, ah, desse Trinda. Deu bode, vamos ver os farms aqui. Organiza ele pra gente, produção, fazendo favor ali, ó. Coloca o Junk on Junk, joga top com top. O melhor de eu analisar aqui. Mas você não está no...
É Big Léo, acaba com eles. Ah, eu tô vendo a Twitch de novo, gente, perdão. Perdão. É, o First Blood quase que consegue o First. O Echo foi lá pra cima. Vou tentar dar aquela ajudinha pra pegar a Kilma. Vamos ver. Léo, deixa eu ver o farm do Léo. Nossa, Caristinho 29, Lúcio 17. Ó, oh, Léo farm bem na frente, hein? Beleza. Top agora. O Gui, eu sei que você tem toque, eu lembro de você já ter comentado isso pra gente, mas ontem você não assistiu a stream e estava organizadinho, viu, senhor? Que é isso, Gui, um dia eu organizei quando foi, eu tava fazendo a live aqui, ó. E eu organizo, porque eu sou bruto, Gui. Sou bruto mesmo. Depois, ô Zancan, quem não tá me escutando aqui? Aí, você vai pro Gui. Ó, Gui, especialmente pra você, meu amigo. Aí, Gui, ó. Fui. Vamos lá. Deixa eu ver a dodge. Dá pra organizar. Né? Nossa, a diferença de farm no mid só pra começar. Top aqui tá feia, mas farm nossa tá equilibrado. O bot nós estamos ganhando com um pouquinho. O nosso pote tá um pouquinho mais de farm. E o jungle deles tá um pouquinho melhor. Agora o mid tá feia a coisa. Vamos ver. Tá pegando, hein? Vamos ver, Eric, Karma, confia em ti. Isso aí, não perde farm, não. Vamos focar no farm. Boa. Pegou a catapa. Linda, farmar. Boa. Farmando bem. O bot tá tendo uma lutinha de leve ali. CPF na nota com Pantheons. Pantheons é bom suporte. Vamos ver como é que vai ser. Se o Thresh conseguir encaixar a sentença ali, dependendo, fica um pouquinho complicado pra gente. Mas eu acho que vai dar bom. Gente, olha. Top teve aqui a ultimate lá. Vamos ver se consegue sobreviver. Morreu, não? Morreu. E top na porta. E a equipe inimiga consegue o first, brother. Não deu. Não deu, mas dará. Vamos lá. Torcida, galera. Eles andam muito juntos, tá vendo? Quando o jungle vai, logo em seguida o mid já sobe. Eles não andam sozinhos, sabe? O estilo de jogar deles é muito bacana. São muito mais que amigos, friends. Exatamente, ó. Eles zoaram a mapa bem, acabaram de tomar de ir.
Estão sabendo onde é que tem... Verdade. É. Tem que tomar cachaça pra ver isso, né? Duvido que ainda vai você já agora, porque me deu uma vontade. Duvido o quê? Que ainda vai você já. Olha o bote. Os pegos, viramos. A Kalista ali só no kite. O Panther morreu pelo Thresh. Gente, o Lucian se posicionou que muito quiser. Bem ali. Te falar, viu? Ô Pantenone, Panetone, mamma amiga, deixa eu resgatar. Está se pegando todo, amigo. Tu não deixas nada? Vamos narrar hablando espanhol? Yo hablo espanhol. Eu hablo também. Yeah. Como é que fala? Não, tem uns palavras que eu não posso falar aqui. Yes. É, tem uns palavras que eu pensei que eu não posso falar, não, que eu aprendi. Let's go to speak in English. Panetone. Mi amigo. Tem uns clientes nossos aqui que eu não sou espanhol. Nossa, essa TF top aí, hein? Trinda. Tá na hora de você lutar ainda não, Trinda. Fraquinho, fraquinho. Você tá com farm um pouquinho melhor, segura a onda. Vamos farmar. Isso aí. Ele tá puto. Isso aí, vai só provocando o bichão. A passiva dele tá bem cheia agora, ó. E lá vai esse inimigo pro objetivo. Nosso time nada, hein? Olha esse vídeo, gente. Começa a parte, meu amigo! Esse eco ultra fica vivo, mas quem cai é o nosso time. Deu muito ruim! Quase, mas não deu! Ainda não era a hora de lutar, hein? Isso é uma bela vantagem agora. Estão com 3 mil de ouro. 3 mil ouro. Nossa. 3 mil de ouro. E a Kalista. E sozinha, Big Leo. Mas deu ali um dano. Quase consegue roubar o Red. Esse ainda é a nossa jungle, seu ousado. Então, morrer pra aprender. Lá, morreu conseguem pra aprender. Matar. Gente, tá 3x3 aí. Gente, é nosso. Pega essa Kalista. Opa, boa. Pega essa Nato. Boa, Portão. Nossa, olha o life do infeliz. Meu amigo. Era só dar um oizinho que morria, hein. Vamos limpar esse ward, vamos levar esse bot, vamos levar a primeira torre. Torre. Levar tudo, vamos levar o Nexus. Boa! Por enquanto, tá bom, hein? Agora o time tá meio equilibrado no gold com essa torre que leva. Quer dizer... Meu não. Deus! O que você tá fazendo, meu cozinhão? Não faz isso, menino! Deu bom pra nós, parceiro. Deu bom demais. Nossa. Demais, ó. Vai matar mais um. Não, mas depois vieram do time deles. Não, deu bom pra gente. A gente é o time azul. Então, o Vanel Coziel que pulou no meio aí e tomou uma porrada pra caramba. O Coziel tá muito louco. A gente é Unifal, mas não é doido. Mas não é assim também não, Coziel. Fui no meio da gente não, tá louco? Tá achando que a gente é fraco. Tá subestimando. Exato. Ó, outra ainda, só os farms. Gente, agora o ouro passa a ser uma vantagem nossa, bem pequena, mas tá com uma vantagem. Meio K. Ó.
Não. Gasta ultimate! Mordekaiser se lutou, hein? Tá agora na vantagem, hein? Ó o bot. E o Racing tá lá de novo. Pois é, é hora do nosso jungle. Não estou encrencando com o nosso jungle de novo, tá, gente? Mas. Mas o Twitch feito pula top. Pro bot. Agora ficou feio, hein? Ai, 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 ai. Nossa, saiu bem. Só sair, só sair. Boa! Isso aí. Jogou demais, meu filho, ó. Jogou demais, meu filho, ó. Fende essa torre aí top. Será que dá pra. Dá que a gente sai junto? Então, tem um Wessin ali, hein? Eu acho mais fácil eles... Gente, eles vão... Esse metro ali, o Wessin... Tá meio feio, hein? Cuidado! Eles estão subindo? Ou eles estão guardando ali o drag porque faltam 25 segundos? O Wessin, drag, será? Falta um e meio. Um e meio? Ai, que bem o azul. Gente, eu não tô me aguentando de sono, então vocês me perdoam. Não se preocupa não, cara. É, brigar até com o jungle de novo. Cebolão, essa é na próxima. O Raul vai estar na cama. Opa, próxima eu e a Kami aí, hein. Prepara. Nossa, olha essa luta. O jungle pula no ADC dele, mas não consegue. Olha o Recim também ficando. Ah, meu Deus. Olha. Esse cara é muito chato, gente. Vocês têm que pegar ele, pelo amor de Deus. Mata ele. O Mordekaiser morrer já é bom. Boa! Boa, Léo. Isso aí, galera. Isso aí, guys. Isso aí, guys. Ó, Arauto nasceu. Tá aqui, hein? 40 segundos agora. Já tá certo. Agora tá certo. Tem que ficar esperto, hein? Com os objetivos aí. Tem que fazer os outros objetivos. Esse Panteão com essa Stardust. Gente! Ele foi sozinho, mas o jungle não foi. O top não foi. Não vai, gente. Não vai. E eles vão bot, olha. Eles vão partir pro objetivo lá. Vão partir pro drag. Ai. Esse código não, código destino não. Eu quero código do LoL aqui, ó. Isso. E o time inimigo começa a fazer o drag. Começa, não tem ninguém ali pra contestar. Já era. É deles. É deles, mas nós estamos fazendo outro time aqui também. Será que a troca não vale a pena, Cami? O que você acha? O que você perguntou, parceiro? Entendi, não entendi o que você falou. Eles fizeram drag e a gente fez o arauto, a troca valeu. Ah, se a gente souber usar o arauto, né? Se a gente conseguir aí focar esse nível, esse top, não valeu a pena também não. Mas, na minha opinião, não vale a pena. Prefiro pegar o drag, dar aí um pra todo mundo. Mas bora soltar o arauto aí no mid. É, mas ele já foi... Levou a segunda, levou a primeira. Boa. Ah, levou uma primeira torre e a gente conseguiu aproveitar aí. Estamos melhorando na diferença de gols. Olha, será que vai rolar aquele dive ali debaixo da torre? Que meu sonho. Gente de Deus, o trem tá rolando. Meu amigo, a tela parou aqui. O que é que tá acontecendo? Boa! É... Conseguimos levar mais uma torre, levamos aí. Bot mata também, o bot tá avançado. Vamos, meu filho, leva bot em tudo aí, enquanto o bicho tá pegando top. Ah, estoura esse Lecim, boa. Boa, canista. Canista. Vai, meu filho. Joga o E de novo. Tá com bastante. Estourar. Estourou já. Boa! Nunca critiquei. Nunca critiquei. E virou um game! Conseguimos ultrapassar aí 3k na frente de ouro! 3k, 4 kills, porém estamos perdendo torres. Estamos com drag a menos. Nosito, drag a menos. Pero vada bueno. Pero que sim, sí, pero que não. Porque nunca critiquei.
Eu que estava com muito sono, queria dormir, mas vamos pro MD3. Acho que vai dar MD3, hein? Acredito nessa Kalista, hein? A Kalista já tá 3-0, 140 de farm. Aí na frente do Lucian 10 de farm. 10/2. Vamos que vamos. Olha, esse pá vai rolar uma TFzinha ali, hein? Por causa do Red, não é possível. É possível. Não acredito. Não é possível. Vocês vão lutar até do Red. Não é possível. Que TF torta que é essa? Torta que isso. Ei. Não entendi qual foi o objetivo. Nifal não pode ver uma vantagem que já quer voltar atrás, né? Ou vontade de ficar no fundo do poço. Então, justo agora que o Baron nasceu. É, fundo de poço de caldo. Dumps. Não entendi essa pergunta, mas tá bom. Bom, bom, bom. Vamos ali tentar contestar esse Baron. Será que vai rolar? A gente tá sem o Trinda. A gente pode tentar. O pessoal tá com a HP baixa. Nossa! Nossa! Que escudo com o Epic cachorro, gente. Virou e jogou de novo a Kalista. Essa última. Gente, agora, hein? Boa! Tem que pegar o Lecim, gente. Se pegar o Lecim, dá drag pra gente. Dá Baron. Olha esse gol. Não peça zoad. Só tem um Lecim, hein, gente. Vocês vão tentar fazer mesmo? Vocês estão meio gol. Lecim, Lúcia, Twitch. Descendo ali. Estão revive. Tá fazendo um back ali. Tem uma wardzinha ali. Acabou de colocar outra. Acho que vai dar bom. Segurar ali o pessoal, conseguimos pegar o drag. Consegue! Kalista luta pra salvar, jogaram demais, agora sim. Bem melhor que a outra, agora só sair, pelo amor de Deus, sai, sai! Sai. Berra que sai. Acabei de falar que é só sair, meu filho, por quê? Apagou, apagou ali. Apagou pelo Baron, ficou, pelo menos foi só a Rek'Sai. Precisava? Tinha necessidade? Não tinha necessidade nenhuma. Então. É, Kami. Estamos com uma leve vantagem no ouro, Kami. Estamos... É leve. 4 casinhos. 3. Ah, vamos pegar o terceiro drag, será? Vamos contestar, gente. Contesta, pelo amor de Deus. Já era. E eles conseguem o objetivo. A gente tem que usar a vantagem nossa, a gente tá com o Baron, tem que usar a aura. Tem que usar a aura do Baron, faz alguma coisa com essa aura, gente. Ao menos uma torre, tem que levar com essa aura. Pois é, observação, vantagem não é só pegar kill, minha gente. Vamos levar o objetivo. Exato. Oi. Tudo bem, estamos com 3 torres na frente, mas eles estão com 3 drags aí, buffs muito importantes pra eles. Olha o mid ali, tá ali tentando levar. Tá forçando o corpo. Não, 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 não força essa luta aí não, agora não. Nossa, flechou. Flecha, usa, nossa. É, Kalista, acho que não vai dar não. Top, você tá um pouco avançado pro mid talista, não acha não? Recua, isso aí, recua. Vai, não vai cagado não, recua. Olha o Panteon. É, Panteon. Salvando sua vida, hein? Gente, então novidades aí, ó. Nosso querido Steph aí acabou de avisar ali, ó. Estoque de RP hoje já estocou. Agora é só da Steam. Então quem quiser ficar atento ao chat, tá rolando, hein? Sim.
Não, o Nath Boy, desculpa que esqueci de responder aí, mas ele não é o cansado, não. O Rec. Esse Rec não é, não. O Rec é o outro, ele é o titular do nosso time, e como ele tava jogando outro no lugar dele. Aí ele entrou agora. Ele é o Vitor. Vamos ver agora como é que tá. Falta quanto tempo, drag? O que é que eles estão fazendo ali? Todo mundo junto ali. Kalista tá ali no mid, tentando avançar um pouco. Acabou que a aura do drag do Baron se viu só pra levar tier 2 no mid só. Não levamos mais nenhum. É isso. Fala, Ciacão! Não, mano, não é time 2, não. Esse time é o time do Centro Acadêmico, do BCT. Aí eles criaram um time aqui do BCT. E... do Centro Acadêmico, né? E a gente tá analisando aí de fazer... juntar esse time junto com o da Atlética. Aí a gente vai pegar as pessoas e fazer um time com titulares e reservas. Entendeste? É isso aí que tá rolando. Não, não. Isso aí é só... eles juntaram um time lá e fizeram um time do Centro Acadêmico. Aí a gente vai fazer... Fica calmo que a sua vaguinha tá aí, parceiro. Fica triste, não. Ciacão é brabo. Olha essa TF ali, gente. Esse pega o Thresh. Não deixa ele flechar, não. Mas o Rek'Sai vai atrás dele. É muito inimigo. E ele consegue ao menos a kill. Conseguiu. Tá bom, um por um. Só que morreu um jungle por um suporte, né? Não sei se vale muito a pena essas trocas, não. Tchau. Troca doida, bicho. Tá cansado, né, Cami? Gente, desculpa aí transparecer isso pra vocês, mas ainda tenho muito trabalho pra entregar hoje. É complicado, né? Faz parte. É. Sei como é que é. Vamos lá, guys. Vamos ver, tá rolando movimentação ali em cima agora. É alma, né? Não é qualquer. É alma. Gente, eles vão pegar esse cara solo ali. Ele não sei morrer é bom, hein? É bom demais. Mó o daninho também que tá dando. Gente, que isso? Ninguém vai matar o inferno. Fechou, fechou. Agora vamos com calma que dá pra gente encaixar alguma coisa aí. Não é momento de dar... Pegue pra não, eles. Não tanca a última... Meu Deus do céu. Calisto, tô pra reposicionar o CPF na nota. Agora o TP está chegando, chegou um pouco tarde esse TP. Calista, puxa o Ezinho. Puxa. Puxou, boa. Boa. Tá rolando aqui drag agora, acho que nós vamos começar a fazer o drag mesmo sem jungle. E a Kalista ali vai fazer o papel de jogo, dar aquele ezinho sinistro. Fiquei apertado agora, hein? Vou mentir que você não vai caguei nas calças aqui agora. Tá louco. É, vamos ver. Deixa eu ver a vantagem aqui. Nós estamos com 2k de diferença só. Uma kill de vantagem. Torre, nós estamos com a mesma quantidade. O jogo tá bem equilibrado esse jogo. É um jogo bom. Deixa eu ver os farms aqui. Twisted Fate tá bem na frente. Lessin tá na frente. Nosso ADC tá um pouquinho na frente, não é uma vantagem tão grande. Mas o nosso top também tá um pouco atrás agora. Como é que vai ser esse jogo, hein, galera?
Vamos, vamos. Alusso. Opa. E eu acho que agora o jogo tá tornando, tá em torno desse barão aí, né? O pessoal tá ali mais pertinho ali, então o pessoal ali embaixo que a gente bate um. Eu acho que tem muito o que fazer ali não, já tem que... Vai. Travou aqui pra mim, pra você. Travou aqui também. Travou. Um delayzinho aí. Vai levar a torre. Vamos aproveitar que tem dois dele no bot, vamos tentar forçar esse barão aí. Começa o barão. Tem que começar, tem dois no bot, não devia ter deixado me calar ali. Ó. Vamos. Deixa eu ver aqui. Nosso top. Vocês pegam esse e matam esse assim. O quê? Nossa, neutralizado. É agora, hein? Ó, o nosso top tem TP, então o jogo tá safe. Ele vai segurar o Mordekaiser lá e ele tem TP. Boa, e consegue matar. O cara mandou muito bem. Boa demais. Gente, o Fred não vai fazer isso com o Sérgio, não, né? É possível. E aí, seu Luciano? Boa. Good. Vai, Calista. Eu nunca critiquei esse Léo. Nunca critiquei. Bot tá avançado, continua levando bot, pelo amor de Deus. Isso, Echo, vai top. Eles estão com 2, 3, 4 mods, gente. Pelo amor de Deus, vão levar no mínimo 2 torres. Com a bateria. Quantos, gente? Aqui você não continua levando ou é outra ainda? Faz comigo, não. Mandar outro celular, pera. Era. Ah, mano, não. Tava com 4 morto. Né? Braulio. Eu acho que a gente vai conseguir pro meu MD3 aí, hein, parceiro. Será? Eu prometo que se a gente for pro MD3, vou abrir uma cerveja pra dar uma animada. Foi esse trabalho criado. Trabalha amanhã daquele jeito, né? Eu ainda tenho que trabalhar hoje, parceiro. Hoje? Entregar um monte de coisa ainda hoje. Ixi. Vai lá, pegando aí, que eu vou segurando as pontas aí. Não, fica tranquilo. Eu me comprometi a estar com vocês e vou ficar aqui. Nossa. Que isso, hein? Agora... Botei fé, hein? Você viu, Panetone? Câmera é firmeza, hein? Mas, ó, vocês têm que ajudar aí, comentando, dando aí stream pros amigos, a gente tá... Um limite. Tá descendo aqui. Olha esse top ali, gente, tem dois nele. Tem dois top, vamos ver esse limite, pelo amor de Deus. Nosso. Nossa. Vai ser nosso esse limite. Sai, morreu muito feio. E Léo tá... Sai, Léo. Não dá, eu imaginei. Totalizado. 400 de gold aí pro parceiro. É, esse 30 já tá ficando fortinho agora. É, não tem muito o que fazer, não. Só aceitar que vai morrer. Não vai, não. Não luta sozinho, não. O drag vai nascer, ó. Vamos focar. Eles não podem fazer esse drag, não. É, 30. Tem que ser você pra roubar. É, não vamos dar uma pra eles não, gente. Já é, Elves, hein? Não vai ter jeito. É, Mordekaiser. Eu sei que qual foi sua intenção, mas não dava, não. Quer dizer, você conseguiu a alma, mas não dá pra sobreviver, não. Agora isso é uma vantagem boa, hein? Conseguir a alma. Eles têm 3 dagas do oceano, então, nossa senhora. É, e a diferença de gold não tá tão alta não, né? A gente tá só com 5k de diferença aí, esse drag vai mudar o ritmo do jogo. A gente precisa ficar um pouquinho agora mais na defensiva, esperando só as oportunidades, né? Exatamente.
o Lusca no final do jogo. E ele ainda é chato, mas se alguém conseguir chegar nele, ele morre muito facinho. Ele é meio complicado. Agora, o bom mesmo é esse Trinda. Esse Trinda tem que ficar... Vai. Tem que nem entender os itens dele pra saber o que ele vai fazer. Uma X-Drink, será? Não sei. Será? Não sei porque que tá fazendo também. Tá na Disney, parceiro. Não deve ser por causa do Twister Fate. Eu acho que é por causa do Twister Fate que tá fazendo, porque... Se bem que o Mordekaiser também é chatinho, né? É. Eu acho que deve ser X-Drink também. Ó, todo mundo ali ao redor, todo mundo guardando. O Echo tem que avançar esse bot, aproveitar que tá todo mundo meio estranho ali. Tá avançando, aí tem que clarear também o caminho pra ele não tomar o pau. Isso aí. A movimentação tá boa. Eles estão tudo focado ali, todo mundo junto no top. Se bem que o Mordekaiser voltou base. O Trinda deu uma recuada também. E aí, Guinho, faz da sua opinião a minha. Eu acho que a próxima TR vai definir tudo. Vai ter, a próxima TR vai ser por causa do Baron ainda. Eu acho que vai rolar tudo ali, ao redor do Baron. Mas por que que estão no mato do bot se o Baron vai nascer? Todo mundo vai pro Baron. Eles têm que avançar, as Zane chegar ali. A movimentação tá começando a ficar aglomerada ali. Tô achando que o trem vai rolar agora. Tirar o ward de boa. Só não cai no pick-off aí. Gente de Deus. Olha esse cara ali morrendo. Ai, gente. Ainda demorou pra morrer. Saúde aí. Tinha necessidade? Já, você pegou ali. Ó, o Echo tem TP. E tá bot. Beleza, ele consegue ir lá. O Trinda morreu. Mas não tinha ninguém lá perto lá. Não sei o que o Trinda tá fazendo ali sozinho. Eles vão fazer. E vão partir pro objetivo. Vão com tudo pro objetivo. É, Rexa. Tá nas suas mãos. Quem acredita nesse Rek'Sai aí, hein? Também acho o Guinho. Vamos ver se esse Trinda entregou. Eu acredito no Rek'Sai. Acredita digital. Se ele roubar, dá muito bom, que o Echo já tá lá na torre, bot, ó. O quê? Meu parceiro. Tem que roubar. Não acredito. Meu amigo! E o Echo leva o bot, claro! Isso é um suporte ou é um anjo? Fala pra mim. PV de Deus, eu vou te dar um beijo nessa boca sua quando você sair, mano. Nossa, que cara lindo! Você que vai escutar esse replay depois? Incrível! Beijo você nesse momento. PV? Isso é foda, cara. Isso é foda. Mano, bro. Só não, ô Trinda. Você não vem caçar morrer à toa de novo, não, filho. Safado. Uniforme maior que Kabum. Né? O chat vai dar loucura. Ai, gente. Que tal usar esse drag pra levar? Ou esse Baron pra levar? Ó. Oh. Drag ancião nasce, hein? Daqui a pouquinho. Tá todo mundo top. Que tal? 45 segundos. Força mid. Que bot já tá avançado. Deixa o bot avançar mais um pouco. Vocês vão pro drag. Segura ali. Ah, eles estão descendo. Roubou, Letícia. Roubou. Não sei como, mas roubou. Vai, Letícia. Olha essa briga ali, meu Deus, esse panteão. Sai todo mundo.
Não luta ainda não. Nossa, ficou pra trás ali no meio. Gente de Deus, que luta que é essa meio torta aí? Meu Deus, totalmente torta. Que meu Deus. Meu amigo. Eles embrulharam o presente e falou, só pra você. Eu não sei o que é limpar a ruma da vida. Não sei. Vamos falar de coisa boa? Vamos falar, ei, o que vão fazer amanhã no fim de semana de vocês? Olha. O Braulio tá aqui com a mão na cabeça. Eu tô em choque, em choque. A gente mano, eu não tô acreditando nisso. A gente deu. Deu assim simples. Ah, não quero mais ganhar, toma. Eu não acredito. Ah, mas me conta, Braulio, é maionese artesanal? Então, é, galera, maionese artesanal feita por nós, B3 Burger. O 1080 travou, o nome faltou na moto, é desse jeito. HDMI. Pausou! O menino machucou? O que será que machucou? Agora eu tô curioso. Menino machucou. O que será que machucou? É, o Guinho. Tá vendo? Travou aí e a gente morreu. Assim é a vida. Você deu um travamento bugo. De bug na mente também dos jogadores, que eu vou te dizer. Bugou, travou. Fixo e falou, tô vendo a luz no fim do túnel ali, deixa ali, pá, morreu. Pausa pro banheiro. Eu acho que esse pause é aquele pause, tipo, foi bom, galera, muito obrigado, tchau. Tem nem mais graça. Gente, a gente tá aí 40 minutos de game aqui, 40 minutos sofrendo. Pra falar pra vocês, a gente tá com, sei lá, menos de 1k de diferença. 1k e 500 aí de diferença. Pra gente, 6 torres. Não sei. Vocês aí que vão ver o review depois, que estão jogando, né? Que vão estudar. Eu queria dar um recado pra vocês. A pessoa paga pra isso. Aí o jogo assim. Eu não tenho ainda convênio pra aguentar no coração, tá tudo dando ruim, então pelo amor de Deus, vocês ganham esse jogo. Não tá dando certo. Exatamente. Concordo com a câmera, meu coraçãozinho já tá meio fraco, então... Faz isso não. Ó, e a pause sai, hein? Voltou. Ancião, alma, tá complexo, hein? O jogo agora tá apertado. Só que lutar com o ancião agora é dar um tiro no pé. Você não... Ai, Rick, sai, você não faz não, que eu te dou uns bicudas. Pelo amor de Deus. Vai sair escudo de pau no PV mesmo, que safado. Gente de Deus, olha essa TF aí. Nossa, sai, gente, é tão de ancião, mas... Só um, não morre mais não. Que isso, meu? A ult do Lúcio andando muito dano. Ó, gente, a gente ainda tinha T2 do mid. A gente vai perdê-la neste momento. Estávamos bem aí em questão de torres. Então. Vamos voltar pro mid, vamos tentar segurar. Eles vão forçar, eles estão de. Ancião, né? Ancião? Eles vão forçar, com certeza. Tá errado? Não tá errado, é por quê? Porque eles sabem aproveitar a vantagem. Então, você falou pra mim, mas acho que eles sabem aproveitar a vantagem. A gente pegou dois Baron e não conseguiu levar nenhuma... Não, mentira, nenhuma nós levou. Mas o primeiro Baron não roubou nada, nossa. Nossa, e time foca muito forte, 30. Que isso? Gente, estão de ancião ainda, não luta, não! Mm-hmm.
CPF na nota, o senhor já foi melhor, hein? Então, só aceitar, essa coisa vai cair, só aceitar. Sai, gente. Olha essa luta no mid ali, quem que é? É o Twisted Fate? Carissa pegou um, volta correndo ali pra ajudar o pessoal. Acabaram de levar o inibe do top. Nossa, matou o vindo da base. Tinha Sião, né? Sião. E eles vão partir pro GG. Meu amigo, tá usando tudo aqui? Usou tudo, tá tudo grande. Ah! Coração do pai vai loucura, não faz comigo não, Zancan. Tem palavras pra explicar minha tristeza neste momento. Eu falei que tava cansado, gente. Eu queria que ganhasse, né? Como entregar um jogo? Vamos pra autoestima, gente. Quer jogar e ter uma autoestima aí no Bronze? Chama em tal, que ela vai te proporcionar essa autoestima. Nossa, meu amigo. PV, fazer jus ao que foi combinado, hein? Dá um surro no assim. É, galera, e é isso. Encerramos mais uma MD3 com MD2, né? 2-0 pra... Como é que é o nome deles lá? Como é que a Maria falava? Lobo, né? Lobo, não é? Os bode. Muito pentagrama aí pra eles ganharem isso. Tô vendo que a Maria tá quietinha, deve estar ajudando nisso. Vamos fazer só uma live tristeza. Hoje também. Então. Mas vamos falar de coisa boa. A gente ganhou quantos seguidores hoje? 7 seguidores, um número bem bom, né? Pra live, conquistamos aí. Mostramos pra Twitch que temos 50 seguidores. Eles agora estão aqui nos ajudando. É, mozão, meu coração não aguenta também, não. Né, WD? É, Letícia, é só chorar mesmo. Tá complicado. Próximo, querem uma MD5? Não é MD3, vou ficar te devendo. Pigo. Ó, estão pedindo a mais? Ô, Cam, se você tiver aqui, você não preocupa não, hein? Eu aguento mais uma MD5. Só aparecer pros comentários. Vou fazendo aqui e vou aparecendo. Fechou, Cam. Vamos segurando as lives aí. Vai ter MD5 mesmo? Então, o Steph pediu pra segurar ali, ela. Vamos ver o que vai rolar. Vamos lá, Cam. Análise sua sobre essa partida? Eu tô te entregando aqui um potinho de lágrimas. Já contemplou toda a minha análise. Eu acho que não tem muito o que dizer. Eu acho que a gente começou ruim, voltou bem, voltou ruim, voltou bem. Eu acho que o nome do nosso time devia ser Stiling. Né? Sempre vai pro lado do time inimigo. Não, agora falando sério, tirando as ações à parte aí. De verdade, gente, eu não sei o que acontece com o nosso jungle. Assim, eu sei que ele tenta e tudo mais, mas morreu 11 vezes. 170 de farm num jogo de quase 50 minutos. Deixou o drag open, não contou time. Eu tô com ranço do nosso jungle, me perdoa, amigo. Se você ouvir isso aqui, você vai ter que conquistar meu coração novamente, porque não está dando. Então, se a gente jogar uma agora, por favor, faça o seu nome. Eu acho que o nosso suporte ali, ele tava indo muito ruim, só fez o nome porque roubou o Baron. Pronto. O time deles é muito unido, a gente consegue ver essa união, eles sempre estão juntos, eles rotacionam muito bem, quando eles estão perdendo, eles não iniciam fight errada, quando iniciam, não é um perdido sozinho, eles estão juntos. Só tem essa comunicação, acho que a palavra é comunicação e realmente saber aproveitar as vantagens que a gente tem, é isso. Então, galera, concordo com o que a Cami disse, tipo, eles jogam muito unido, eles têm uma TF mais organizada que a nossa, eles sabem se posicionar, todo mundo tá bem, faz uma rotação bem bacana. Tá complicado aí, se a gente não melhorar isso, não tem muito o que fazer, não. Temos que
Olha eu lá, chamando eu. Chama eu, Zanka. Temos que dar uma mirada aí. Temos 17 pessoas aqui na live. Não temos mais chave para disponibilizar hoje, mas fiquem atentos e seguindo a live que terão próximos jogos, né? Terá mais sorteio aí de RP para vocês. Vamos tentar das próximas vezes fazer alguns jogos com vocês aí e mandem sugestão do que a gente pode aí brincar com vocês, conversar. O Braulio na próxima live vai estar com a câmera aberta para mostrar sua beleza para todos vocês. Por que, Cam? Você não vai, não? Ah, se me chamarem, eu vou também. Ah, achei que você... Aí depois você fala que eu te abandono. Você quer me abandonar na live aí? Estarei presente. Eu ainda quero uma revanche do Anifal contra a Vulcan, que está aqui presente assistindo e estudando vocês. Ó, deixem anotadinho aí todas as mancadas que eles estão dando, hein, galera? Mas aqui eu sou Anifal hoje. Hoje é Unifal, né? Ó, pessoal, eu tô de azul. Joga mais uma, hein? Olha o Panetone aqui que comentou lá, Cano. É, Panetone. O Panetone jogou, inclusive, né? Ele é o nosso suporte. Da ele joga bem, eu gostei de jogar com ele. Joga muito bem. Ontem a gente estompou o nosso duo. Mas vamos lá. Vou só descer e ele foi suporte, a gente estompou aí MF Blitz juntos, foi bem legal. Vamos lá, explicando o contexto da Vulcan, é um time de amigos que está jogando na quarentena e jogou aí contra vocês sem treinar. Agora a gente está treinando, a gente vai conseguir ganhar da Unifal, assim espero, né? Vamos ver. O Guinda também é da Vulcan? O Guinho. Guinho é da Luca. Ó, o pessoal aí do chat. Panetone, o El. Eu também, mas eu não tô jogando. Eu tô só tendo a pessoa que tá ajudando aí nos corres. Mas faço parte do time. Aqui mais o Luquez também, que dá uns ganks aqui com vocês às vezes. Temos um grupo de amigos aí que... Que jogamos todos os dias juntos, conversamos. Temos muitos rolês. Para apresentar seu time, próximo jogo a gente tá aí de novo. Vamos marcar aí um jogo contra o nosso time. É, mas vocês marcam o horário bom pra mim, hein? Pelo amor, pra mim não ficar bem. Não, bem... Sábado cedo. É porque, ou sexta, não é bom? Sexta, é tudo ruim, né, professor? Não, pra mim é de noite que é ruim. Só que vocês só podem de noite, né? Ah, eu posso de sábado a 1 da tarde, é ótimo. Aí uma eu já tô trabalhando já. Sábado e domingo é o dia inteiro, trabalhando. Sexta-noite você não pode, né? Sexta-noite não dá. Dá sim, né? Eu posso inventar uns migué aqui, eu vou mais de... Igual você falou aí, eu vou mais intermediano. Mas dá. Precisa vender quantos lanches pra gente aqui na live pra gente ajudar a ficar com nós? Vamos botar uma meta aí, comprar lanche. O Braulio, ele vai estar trabalhando, porque ele vai estar fazendo marketing na hamburgueria aqui. Então precisa ter esse elo forte de marketing na live. Já pensou em fazer uma live com eu fritando hambúrguer e narrando jogo? Eu acho incrível. Ai, Gui, eu fui aquele time totalmente esmagado. É, Iguinho, mas... O Guinho, né? Iguinho. O Guinho. Mas Timo também, né? Timo, a gente só brinca, né? Na ranking de jogando sério, não dá, né? Pediu, né? Timo é pediu, né? Gente, eu vou pegar uma aguinha e já volto aqui. Vai lá, Cam. Testar falar aqui, vamos ver. Não sei se eu deixei muito alto, deixei alguém surdo.
É, e o Braulio não está me ouvindo. Aí, era pro próximo jogo. Esperar um pouquinho, a galera se organizar. Iguinho, Uguinho. Rapaz, não sei quanto tempo deu. Olha. Se você gosta de jogar com ele, rapaz, sou igual a você. Se gosta, gosta. Joga, menino. Eu jogo com um bichinho que ninguém gosta. Não, ninguém gosta, não. Eu jogo com um bichinho que não, nunca tá nos meta. Mas eu gosto. Jogo de Lux. Importante é jogar Lux de suporte, né? Eu só jogo só perto das skins. Eu não. Eu gosto da bichinha. Mas, Lux, né? Lux boa é aquela do time da Vulcan. Então, da segunda partida, rapaz. Não, da primeira MVP ficou. Pra mim, pra ser bem sincero, eu falaria que foi o Twisted Fate. O cara mandou muito bem. Sobre usar ultimate, sobre participar das TF, sobre organizar bem. Eu acho que ele mandou muito bem. Pra mim, o MVP da segunda foi ele. Jogou demais, eu acho. Tava sempre impulsionado. Gostei pra caramba. Do nosso time ali, o que jogou melhor pra mim foi o bot, né, mano? O bot jogou demais. Gostei demais do Léo Zira lá. Bot com panteão de suporte ali. Foi bem bacana, mas não deu. Que as TF fora de posição, umas TF no red inimigo. Umas TF totalmente torta. Não sei o que estava acontecendo aquilo, mas é isso. Não sei o que aconteceu ali naquela TF ali. E aí, Cam? Quem foi o... Voltei aqui. Quem foi o... O MVP pra você? A partida deles? É. Isso eu não... Tenta não lembrar quem... Eu falei com ele, eu falei que pra mim, o Pigu aí perguntou. Eu falei que foi o Twist Fated pra mim. Esse tinha o Twisted Fate, tinha o Lessin, tinha o Mordekaiser, e na bot lane tinha o Lúcia, e o suporte era o Thresh deles. Oh. Nosso era o Kalista, era Kalista. Foi? Lembrei, eu fui pegar um negócio pra comer, aí demorei. Se destacou tanto. Acho que o time jogou e conseguiu um destaque em conjunto. Exato. Porque você viu na lane, tipo, nossa bot lane foi superior. Twitch ali, a gente tava bem parelho. O nosso top, tudo bem. A gente tava recebendo bastante gank. Mas eu não teve ninguém que eu falei, caramba, jogou pra caramba. Não teve nenhum deles que eu penso assim. Mas se eu for parar pra pensar em posicionamento... Em objetivo, realmente foi o Twisted, que ajudou bastante ali o time. Então, eu falei também, pra mim foi o Twisted dele. Tava sempre posicionamento bom, usava até os ultimates na hora certa, o transporte na hora certa, tava sempre junto com o time. Igual você falou, eles jogaram bem, jogaram sempre unido, então não tinha muito o que fazer. O nosso bot foi superior, o Léo jogou bem demais, pra mim o Léo foi o mais jogou bem do nosso time nessa partida. Ele jogou demais, mas tipo, aí igual tá falando pra isso também, teve umas TF bem torta, que a TF pra mim do Red lá foi totalmente torta, não tinha sentido ter aquela luta ali, mas... Necessária, né? Bem, muito, muito, muito necessário. Não sei o que aconteceu, que foi ideia de fazer aquilo ali. E a vantagem que eles estão tendo, né? Eles estão sempre conseguindo pegar os objetivos. Segunda partida, segunda vez eles conseguem os quatro dragões e a alma, então... A gente tem que ficar atento com isso. Pois é, e mesmo a gente jogando do lado azul, né? Favorece ali na hora de pegar o drag. A gente não contabilizou esse tempo muito bem.
Exatamente. Isso que é foda. É sempre gostoso, né? Dormir com uma vitóriazinha. Pelo menos. É bom, né? Pra nós. Exato. Queria. Querer é poder. Queria. Ô, Zancan, faz um favor pra nós aí, ó. Eu tô lembrando do pedido aqui do nosso coleguinha ali. Ele pediu pra antes do jogo começar, você colocava a música do Leandro Leonardo, Kumadi Kumpadi. Quando for carregar a partida, coloca ela aí. Pra ir tocando pra galera escutar. Kumadi Kumpadi, do Leandro Leonardo. Esqueci não do pedido, não. Eu também gosto da música. Será? Ali, você tá ouvindo o Zacan? Não. Ele falou que não tem como porque a Twitch derruba quando você coloca uma música que não é liberada. Ah. Mas eu fico vendo tanta Twitch colocando uns funk. Funk? Funk não pode colocar, não? Deixa eu colocar uns funk, mano. Coloca uns funkão, então, já que não dá pra colocar. Ele não tá te ouvindo. Nossa! Eu não posso colocar aqui, não? Em vez desse colocar, eu coloco aqui, ué. Ó, ó, ó. Pera que eu tive uma ideia. Pode deixar. Se você colocar alguma música, tem chance de derrubar, não é que é automático. Ele tá falando aqui. Eu falo, o que que tem chance? Derrubar a partida. Ah, puta! Colocou lá. Começamos os piques e bans. Aí com muita alegria, junto com Leandro e Leonardo? É isso o nome da Leandro dupla? Leonardo, com Madi e com Padi. Boa! Você é braba, essa é braba! Já com um pique, ó. Já, mas por que esse ban é levando que eu dou? A sua fraqueza. Não, não sei nem te dizer, porque se não banisse a gente pegasse, eu acho que ia dar bom pra eles. Mas... vamos arrochar aí os caras. Isso, né? Falando sertanejo. É, arrochar. Ó! Qual que é um pico bom aí de costas pra arrochar sertanejo? Você não gosta de sertanejo, não, né? Eu gosto de rock. Eu também gosto do rock, então vamos colocar um Welcome to the Jungle aqui. Eu joguei muito no Guitar Hero na vida. Nossa, era mesmo, hein? Mas eu acho que Gunster colocar aqui é mais chance de dar. De é cair. Uma cura, pá. Porque é international, né? Leonardo é fácil. É da vida. Não é possível que o Leonardo vai ter direito autoral de Kumadi Kumpadi pra derrubar a agenda do Twitch, né? Ô, Leonardo, faz comigo não, né? Colabora aí. Você já foi mais legal. Derrubar, vocês já sabem, colegas. Aconteceu. Derrubar foi culpa minha. Ó, eles ficaram com trauma do Ek, hein? Do Ek e do Trinda. Calma que chama. E aço não pode ficar outro aí, não, o Gui. Tá louco? Isso é tudo que vocês têm? Coziel de aço é chato, hein? Na última partida que jogou de aço, bicho pegou. Ele tem um ranço quem joga de aço? Então. Pra quê, gente? Pra quê? Vamos jogar com algum campeão legal. Eu detesto o Zed, mas quando eu vejo um Yasuo, mano, nossa! Yasuo. Asterix também, dói o coração. Mas, nossa! Mano! Só apertar o quê? O cara não precisa fazer nada, não precisa apertar um quê? Entender, né? Sete? Vamos ver. Será que é o sete cansado? Não, né? A pessoa já foi substituída. Não, o sete cansado era do nosso time, né? Caitlyn? De novo, hein? Pegaram. Ô, Siakão, é mesmo, né, Siakão? Você é Yasuo, né? Você gosta de Yasuo, best champ, né, seu safado? Ai, bichinho chato.
É. Não, viu, Guinho? Coziel de aço, não. Caitlyn e Morgana. Essa dupla é boa. Inclusive, eles usaram no primeiro jogo, né? Vamos ver com o nosso time como é que vai ser. É, ia. Quando você joga no meu time, eu ainda gosto do Yasuo, viu, Ciaco? Porque Yasuo, nossa... Ó, dando moral pra ti. Romântico. Então, o Ciaco é um amor. Yasuo pra chamar de seu, né? É. Faz tempo que eu não vejo o Star. Ah, não vai de Agustar. Não pode falar, não pode elogiar. Não pode elogiar. Se pá, viu? Ou Guinho, se pá, acho que vai entrar também, hein? Vamos ver. Mas se pá, vai mesmo. Aí. Esse o Guinho manda meio bem, hein? É? Senta. Show demais. O cara adivinhou tudo, o cara é foda. Ele é show demais, e aí? Ô, Kami, cadê o Dudes? Deve tá maratona no Dark, ou dormindo. Ah, Dark já é temporada, né? É a terceira. É a terceira, é. Se eu não me engano, ele acabou no dia que lançou. Então, como ele virou, ele deve estar dormindo no momento. Nossa, acabou no dia que lançou. Ele, pois é, ficou a madrugada toda. É, amigos que comentem aí. Gente. Ele também joga na Vulcan. Olha como o nosso time é completo de celebridades aqui da Steam. Então, ó, Huguinho, eu estudei demais. Próximo jogo, vamos tá como? Os bans estão prontos, né, Hugo? Dá uma sugestão aí, Hugo. De quem que você acha que vai banir deles? Ah, não deu nem tempo. Uai. O que que tá acontecendo? Ele não te ouve ainda? Não tô ouvindo a Steph, hein? Ele não tá ouvindo mais nós. Elise. O Du. O Du do Unifor joga muito bem de Elise. Gosto dele de Elise. Tô te ouvindo. Eu sim. Você não tá me ouvindo, Cam? Eu tô te ouvindo, você não tá ouvindo a Steph aqui. É, o Steph não. Eu não sei porquê. O Discord não quer colaborar comigo. Na verdade, não é o Discord, né? Será que não tá sendo pessoal isso? Sempre você não ouve ele. É o HDMI aqui, essa bustica aqui. Eu não sei o que que... Ouve mulher, então, esse HDMI. Meu computador é homofóbico. Eu tô vendo, gente. Ai, ai. Vai ser banido. Daqui a pouco, já pensou? Derrubar a live. É, tu... Vale ressaltar que esta live é te fascista. Tô zoando, viu, Twitch? Gente, é homofóbico. Deixa eu tirar o HD aqui pra ver se eu escuto isso. Aí, ó. Agora eu te escuto, Zancan. HDMI, ó, eu tenho uma sugestão pra você. Não, HDMI. Faz o quê? No Discord? Pera aí. Tá, achei. Achei. Detecta a voz. Que você quer que eu fale o quê? Dispositivo de entrada default, dispositivo de saída default, microfone.
Pera aí, deixa eu, mas se eu encaixar o cabo, eu paro de escutar. Deixa eu ver se apareceu alguma coisa aqui. Pera aí, Zancan. Zancan! Aí, eu conecto, eu não te escuto. Deixa eu ver. Pera aí, deixa eu conectar. Zancan? Ouvindo ele? Tá me escutando? Ele está falando para você. Alô, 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 alô. Ele está me escutando mais agora? Não, né? Ouvindo você, ele te ouve. O problema é você ouvir. Zancan? Agora eu tô. Mudei aqui, deu certo. Vamos ver. Agora eu tô. Tem que aprender a mexer nessa tecnologia, mano. E Ezreal e Aurélio, Lessin e Diana, Cuziel de Aurélio. O Guinho conhece o Cuziel? Eu acho que só dos jogos aqui. Coca-Cola, mãe, caça toda hora de tanto se esfregar. Se saia de corpo baixo de barriguinha de fora, entra na roda e rebola, rebolando sem parar. E aí, galera? Gente, informação para vocês, conseguimos o nível de afiliado na Twitch. Valeu aí, pessoal, que tá assistindo. Aqui. É isso. Que é Zancan? Tá faltando música ou de novo? É, canta aí para nós, Braulio. Nananana. Oi, Cami. Canta aí agora, ao vivo. Quem sabe faz ao vivo. Então vamos. Que ele levanta e acende, acende. Acabou, obrigada. É, muito bom. Então requebra, entrega, requebra, entrega no compadre. Vai nada. Aqui não cai não, Gui, aqui é bruto. Grande requebrando, entregando, rebolando até o chão. Ah, oh, meu Deus do céu. Vou parar aqui, senão não quero derrubar a live, não. Ai, ai. E aí, Cam? E aí, muito boa a sua performance. Nota 2. Nossa, mais doentinha aí, hein, galera? Corre. Vou escutar mais nós. Isso aí. Vontade de colocar uma música aqui. Paranarana. Zancan, essas chaves que você coloca aqui é para qualquer jogo ou para ter um jogo específico ou é só para. Ah, tá. Então, galera, para quem não sabe, igual eu, que é meio besta igual eu, é meio bobo aí, ó. Acabei de saber que esse código aí é para jogo aleatório na Steam. É isso aí, Zancan? Thank you.
E aí, galera? Depois dessa leve pausinha aí, que era a propaganda B3 Burger, estamos de voltas. Zancan, mais nada, vamos organizar aí embaixo aí depois esses bichinhos aí, fechou? É o melhor narrador de organização de campeões que eu já ouvi, porque eu tava triste. Ô, Ciaco, o pessoal tem que pedir um lance, Ciaco, hoje. Vê se pode. Só que eu não vou fazer, não. Hoje é dia de narrar. Hoje é dia de beber. Hoje não é dia de... Ai, velho barreiro. Ô, Cam, dá pra lançar foto no chat ali? Tenho que não. Da Twitch? Dá não, né? O que você pode fazer depois é compartilhar a tela do Google. Ele dá um... Oi pra galera, um salve. Ah, eu compartilho a minha tela, né? A produção. Não, ele tem que aparecer. Agora que tá na hora de beber, eu vou tomar um. Galera, não façam isso em casa. Na segunda-feira, assim que tornam os casos de alcoolismos no Brasil. Jogos, bebidas e muita morte. Muita morte. O cozinha começa agressivo ali, hein? A Dianinha é braba, hein? Entendeu? Olha o top avançado. Forçando. Vamos ver. Vamos ver os dados do Cuziel aqui de Aurélio. Ele tá bem avançado, hein? O chão tá... cabuloso. Sentido. Vamos ver aqui. Óbvio que tá sentindo agora tudo. Ô, Guinho, você gostou da organização? Pode falar. Pode falar. Pode botar o Guinho aí pra narrar um dia, hein? Menino esperto, estudioso. Então, prevendo os piques. O cara é bom, hein? Sai, hein, Renek. Você não tá ficando feio aí. Ai, não, enjoo do Renek, tá bom? Aqui, Cuziel não tem muitos dados aqui que eu tô vendo aqui com o Aurélio só, não, mas o bichão tá brabo. O moleque tá brabo. É mesmo. E essa pausa aí? Não entendi, não. Ah, de novo. Fez uma pausa aí pra vocês. Azedou. Vamos ler o chat. Queda? Ping foi pra milhão. Azedou? Vou saber. É uma conversa muito ética. Mas tá voltando já. Suave. O que importa é ganhar, né, não, minha gente? Então, Ciaco, concordo com você aí, Ciaco. Jogar de Diana mid contra o amigo e com o cara que é Ranger, mano, é fora. É foda.
Só que é questão de tempo, né, Seaco? Até a Diana estompar todo mundo. Wily. Se pá, dá o C, hein? Sou mais... Nossa! Mais uma! Meu Deus, não trava não, tela! Que você tá roubando? Fancy, bosta! Que ver! Vai, Diana! Mata, Diana! Eu vou kill! Double kill? Triple! Triple! Não foi! Mas foi bom, é bom dividir as kills mesmo. Olha o bot morrendo também! Menino joga demais! Tá nessa pressão! Jogou Ignite! Jogou! Exatamente, sabe? Depois é GG, mas é. Que isso? A Unifal começa brilhando. Vamos ver até quando que eles vão ficar brilhando. Nossa, mas tem gente pessimista, vocês, hein, minha gente? Na fé. Vamos, Unifal, vamos! Tô merecendo? Não. Nossa, coloca a trap que é um kill. Coloca a trap que é... Nossa, jogou demais. Jogou demais, menino. Fina do filho. Esse Renek top tá brigando ali. Não briga agora não, Renek. Ai, ai, cascudo. Não deixa cascudo não. Olha esse boss. Nossa, será que vai rolar uma killzinha agora? Será que esse jungle vai conseguir? Apertou, hein? Não tinha o que fazer, Léo. Não tinha o que fazer. Não sei, ligação na flecha, hein? De cara na parede. Era melhor aceitar. Boa. Uma playzinha top ali, boa. Vamos dar uma olhadinha nos farms. Top tá bem parecido. Nosso jungle tá uma leve vantagem. Mid tá igualzinho. Bot tá bem parecido também. Tá tudo igual, tudo equilibrado. Tudo equilibrado. Isso é o medo. Oi? Isso é o medo. Equilíbrio me dá medo. Nossa, aí, esse Renek. Boa, Renek. O objetivo tá lá, hein? Seria bom, hein? Ó, start objetivo. Aí sim, hein? Só tem a karma ali, dá pra fazer. O jungle deles tá longe, tá top o jungle deles. Será que vai dar conta? Uma karma roubar esse trem, né? Senhora. Boa, guys, boa. Isso aí. E aconteceu um milagre. Fizemos o primeiro drag da partida. Boa, time. Será o comeback? Nossa! Renek, cuidado. Não. Blusinho pra Diana. Esse blusinho é bom, hein? Vai dar uma vantagem boa no mid ali. Vamos ver o que a Diana vai arrumar no mid agora. Vamos ver. WD Silva. Só não pode deixar subir a cabeça depois das fases rotas. É verdade. Então, vamos ver, né, o que eles vão arrumar. Olha essa TF ali, gente. Eles estão forçando. Será que vai conseguir? Não consegue sair. O set daquele pro chão e consegue encaixar. Não tem mais o que fazer. Todo mundo ali também, né? Bom que a Diana tá farmando mesmo. Isso aí, Diana. Vamos levar tudo. Eles estão guardando bem, Almenista. Tá cheio de ward no mapa. Agora vai rolar uma lutinha no top, eles vão dar uma lutinha no mid também.
Bem que os Django passaram, o Django tá ali. Vamos ver. Confia, vai dar bom. Nossa! Que lindo! Tô bom demais! Aquele flash topíssimo. E que é isso aí? Nossa, mano, brilhou demais. Vai, Diana. Nossa, cuidado, hein? Você é molhado. Davi tá brilhando. Só empolgou aqui agora, que não é pra ter gritado ali, mas tá brilhando. Boa! É agora, hein? Nossa, vai dar ruim, hein? Cuidado, Diana. Carminha. Será que acerta? É Morgana, né, Carmo? Nossa senhora! Boa, CPF. Agora você tá brilhando, hein? Tô gostando de ver, cara. Que show! Que show, parabéns! Arrasando, super bom! Site, de pé! É, Morgan! Ativa o seu escudo! Nossa! Diana chegou, acabou! Queria falar, não, que Diana chegou, acabou! Diana chega, passa Gironco e só manda você embora. Será que é a nossa hora, Braulio, agora? Oi? Eu achei que esse jogo é o nosso jogo. Finalizar então, a gente tá com a vantagem de 2k, tá com o drag na frente. Tamo com 4k na frente, então, tipo assim... A vantagem tá boa. Não vou falar que é nossa ainda não, mas a vantagem tá boa. Dá um medo, né? Exato. Boa, Django! Aí sim, Vitão! Olha essa Morgana acertando os quê? Será que vai mais um? Nossa! Nossa, tá... senhora! Boa. PF na nota, senhora! Tô gostando de ver. Isso que é um jogo bonito, ó. Isso que dá bom. Nossa, que isso, tá lindo! Tá sem a pressão de valer, não me defende. Não joga sem pressão. Nossa, olha. Isso aí, Leozinho. Senta a porrada neles aí. Tem três, hein? Tem três, hein? Ai, meu Deus do céu. Sai desse trem aí, Léo. E aí, Diana? Tá na sua mão, hein? Dianinha é só cascudex. Olha, olha. Só aí, mais uma pra gente. Ali, gente, olha. Nossa, brilhou demais. Que isso? Trembão de ver. Estamos aí quase 5k de ouro na frente, hein? Então. Quase bonito. 7 na frente. O Davi não, o Dio tá não. Sai fora. Aí. Todo mundo com farm bom, todo mundo com kill boa. Então o jogo tá indo bom, tá fluindo bem. Ué, trocaram os times? O mozão, não. Mais um pra nós? As Montanhas Hermégenes. Aqui pro nosso lado. Então, hein? Olha esse gank, TP top. Boa. É, Diana. Mais eu sei, hein? Ó, o Arauto nasceu. Seria uma boa a gente forçar um feed ou forçar um top ali, ó. Um bot tá avançado agora, né? Nossa!
Nossa senhora, estou... Ué, que isso? Gente, é um arauto, estão um arauto. O que fazer? Davi, acho que não vai dar, hein? Ninguém. Consagrado. Boa, cara. Quero ao vivo aqui. Sim, hein? Levando as barricadas bot. Fazendo farmzinho. Agora as vantagens já aumentou pra 5k. Quer dizer... Opa! Que tá ali? Vai levar o top, hein? Nossa, mas o time chegou contra. Nossa! Com tudo pra cima, levar o top. Oh. Conseguiu ali levar o Mother Kaiser. Nossa, levar, gente! Tem o Arauto também, mata o Arauto. E a gente mata. Eles pegam um neutralizado ali. Tem um bot, nossa! Mais uma, Toy! Boa! Boa! Esse suporte tá implacável, né? Organinha estompando aí. O game pra gente. Ô, Choque! Fala, Chocão! Como é que você tá? Bom demais, meu filho! Esse jogo tá indo bom, mano. Tô empolgado com esse jogo aqui. Não quero ver até onde é que vai dar. Certeza que esse time da Unifal... É, mano, a gente tava escondendo o tesouro. A gente fingiu que era ruim pra dar emoção. A gente não aguentou segurar a emoção. E aquele Renek ali no Django, livro, como assim? Nossa! Django, confia em você, hein? Você mata esses dois espaços, hein? Pula, né, Django? Pula! Ami! Mostra pra esse Mordecai que manda. Pelo amor de Deus, aí! Ô Choqueta, e você? Vai comer um hamburgão? Não, mandei pra galera da cabana lá, dei presente pra vocês, nada. Tem que comer um hamburgão também, hein, Choqueta. Nossa, mano, essa movimenta tá tão toda esquerda, tá brilhando demais. Nossa, mas agora vai dar ruim, hein? Um 4. A Diana chegou, a gente vai lutar no meio de todo mundo. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Que isso? Sentou mesmo. Perguntou, não pediu nem licença, nem chamou pro almoço, só sentou. Meu amigo. Ai, só, você pediu perto, não sabia não. Gostou, mano? Isso aí. Galera, esse jogo tá favorável, hein? 36 a 28, 8, quase 8k, né? Tem uma vantagem muito boa de ouro. Vantagem muito boa de kill, vantagem boa de torre. Esse jogo tem tudo favorecido. Tudo! Drag vai nascer em 30 segundos. Vamos ficar de ouro. Isso vai rolar. Não morre não, vamos ver assim. Não morre não. Sai todo mundo boa. Muito K de vantagem aí, olha que delícia, vão aproveitar. Olha esse dano. Nossa. Tá bom, hein? Exatamente, Zandão. Concordo com o que você disse. Gente, sai daí. Nossa. Só sai, Jean. Só sai. É a hora do Davi brigar. Vai, Davi.
Isso aí, René. Isso aí, René. Bata nele, René. Sempre bate nele, seu safado. Volta não. Mas a diferença de ouro caiu, hein? Deu uma caída. Caramba. Uma caída brava. Brabíssima. Ai, Renek. Tira, só pula, parceiro. Nossa. Já sai. Nossa. Desviou ali, bonito. Vem a Morgana chegando. Nossa! Aí sim, hein? Isso que eu chamo de play, ó. Boa, boa, boa. Pois é. Estompando, estompando. Meu amigo. Como... Não fez assim antes, né, gente? Então, como diz meu amigo, é unipal mesmo? Que a gente tá narrando pro time. Ao contrário. É, mole. Agora fudeu, hein, Dianinha? Quando caiu, o raio já era. Chamou pro Sisum, o raio caiu, só acabou, pô. Só reza. Isso aí, galera. Vamos contar a verdade. Vamos, hein? Oh, menospreza o time não, parceiro. A gente deixa eles ganharem só pra mostrar que a humildade, né? A gente tá no canal dos caras. Vamos ajudar aí. Ai, meu Deus, e essa luta aí? Gente, mata esse set aí, tá no meio de todo mundo aí, ó. Pelo amor de Deus, velho. Não, já achamos que é pego. Olha isso aqui. Olha isso. Meu amigo. É que o time do Anifal joga melhor de madrugada, a gente gosta da noite. A gente é meio vampiro. Toda meia-noite é com a gente, né? Quem jogava Dota e lembra do Baganá? A gente gosta igualzinho o Baganá. Aquele drag, Aral, nossa! Fazer aquele Baron, gente, pelo amor de Deus! Diana apontando lá, tá certíssimo, não é? Isso tem que fazer. Nossa, eu nem, nem tô acreditando. Filho. Mano, esse Vecinho agora tá jogando demais, não sei, igual... Ô, Gui, tu não tem nem o que dizer, mano. Ele e a Diana, mano, nossa, eles tão brilhando muito. Pedir pro Jungle mostrar pra que veio, né? Então... Aí. É. Vamos lá, né? Essa, tá, acho que vai rolar um bagulho por causa desse drag, hein? Até porque é alma, né? Fechou, meu boy. Boy. Gente, é alma, hein? Pelo amor de Deus. Eu trocaria esse dragão na linha e levar o top. Eu não pegava alma agora só pra forçar eles a ficarem aqui e levar o top e o mid, olha. A torre azul foi destruída. A gente conseguiu levar ali uma torre destruída. Nossa! É, Mordecai.
não queria dizer não, mas... Uai, eles trocaram mesmo. Trocaram, deixa eu ver. Tá de um drag? É, não é qualquer drag, né? É uma alma, mas... Bem, né? Trocar duas, hein? É isso, meu amigo. Só tá bravo, quer acabar o jogo logo. Não terei alma, não. Gente, meu Deus. Vamos dormir felizinho, né? Pelo menos com uma partida. Aí sim, hein? Acho que agora tá na mão, né? Tá com a faca e o queijo. Será que vai? Mano, não tem muito o que fazer. 14k de vantagem de ouro. 3 drag, 1 barão. Desfarme, tudo muito a frente. É, mas se a gente vê o nosso histórico, como é que a gente entrega, né? Né? Meu amigo. Se a gente ganhar o galho, vai dar um boa noite ligando a câmera dele aí pra vocês. Tem como não amar a câmera? Faz altas promessas por mim. Meu papel. Boa, Cami. Eu passei aqui na live. Prometo lancho. Legal, parceiro. Nossa, que luta que é essa, meu amigo! Grupião! Entra, meu Deus, não deixa não. Diana. Mentira! Meu Deus! Diana! Jurava que ia matar tudo. Ai, tio. Com medo. Gente, olha o tanto de mina na torre. Gente, leva o bot, eles estão tudo a perder mid, pelo amor de Deus. Uma porrada na torre. Aí, pronto. Nice, guys. Pô, custou. Uda. Aí, você já morreu. Tenta salvar o menos descer. Uda pro desse sair. Não vai, tá muito bem. Saiu. Saiu não. É. Ô, Gui. Se perder essa, Gui. Se perder essa, eu não vou fazer promessa, porque... Ai... Aparecer mas... na live e dar uma dançadinha. Nossa! Epa, se perder essa... Tem nem... Aí a gente pode refazer o time, né? Eu acho. Mano, tava com 15k de vantagem, já tá só com 10. Olha aí pra você ver como é que as coisas são. E Baron já tá pertinho de nascer, hein? Daqui 40, 50 segundos, na verdade. Então, esse exemplo tá demais, mano. Ô, Gui, se eu dançar na live, hein? Já pensou? Olha pra você ver. Será que esse cara... Vai, Diana! Sai desse! Meu amigo, vou morder cara, não vai ver isso acontecendo. Vamos, bebê, eu acredito. Vamos lá, GG, cansei. Vamos. Puta, bebê. Pouquinho, boa. Vamos dar o triple aí da Diana. Aí. Guilherme abateu, roubou o triple. Vamos levar o Inib, focar as duas torres. Esse tá muito gritando, gente. Pelo amor de Deus. É, gente, vamos ter uma autoestima melhor aí. Tudo dando gente, levou 3 mil de gol. Não posta a torre, não. Porque não foi para. Vai, ó. Dá pra dar o GG, parceiro. Cagnac? Isso, se eles forçarem um... Dá ali, ó. Da sua ave. GG. GG pra nós. Bate, Ney! Bate! GG! Oh. Aê! Pri!
que a gente ganha contra esse time? Os últimos serão os primeiros. Arrasaram. Na última, né? Gente, já que o jogo acabou... Partilha o Brawler aí pra eles. Eu vou falar uma coisa pra vocês aqui. Eu conversei com o pessoal da UTFPR e falei assim, ó, mano. A gente tem que ganhar essa aí e tal. Tá muito feio. Pai, você cancelou a live? Acabou lá, ó. Vai fazer o quê? Vai colocar? Maria. Então, deixa eu até vestir a blusa aqui pra... Deixa eu tirar essa toalha aqui de trás aqui. Quê? Pode jogar. Já tirei a toalha dali. Pera aí, deixa eu ver como é. Ah, pode tocar, azar. Dá nada. Aê, ah, não, o Braulio aí aparecendo pra vocês. Tô vendo, não. Aê, gente. Agora sim, ah, acabou, cancelou. Ah, eu tava mal empolgado. Essa é a pessoa que pode, conversa. Pode fazer propaganda? Gente, não beba isso. Essa é propaganda. Então vamos lá, gente. Ó, um beijo para vocês. Muito obrigado pela noite aí, pelas partidas. Bom estar aqui com vocês. Tá eu, a Cami, o Zancam. E acabar aí, nós vamos fazer uma análise aí da partida, mas foi da hora o jogo de hoje. Muito obrigado a todo mundo que esteve com a gente. E muito obrigado aos seguidores. Batemos 50 seguidores. É nóis. Força! Gente, abri minha câmera também para mandar um beijo para vocês. Aí, galera, ó, mais um com nós aí, ó. Aparece aí, Cami. Vamos ver se vai. Vamos ver, vai. Não sei se foi, não sei se vai. Aê! Pra quem não conhece a Cami, gente, aí, ó. Estamos 3 horas juntos aí, galera. Valeu. Tô descabelada, cansada, com sono, mas valeu aí, gente. 3 horinhas aí. É nóis, galera. Então, galera, é isso aí, ó. É, por enquanto não tem nenhum jogo marcado. Quando tiver mais um joguinho marcado, a gente avisa vocês aí. Não tem nada decidido ainda. Então a gente avisa na página lá. Na página não, no Instagram, no WhatsApp. A gente, pelo Facebook. A gente avisa e já já tem mais live. Silenciar o Braulio. Sim, claro, narradores oficiais, eu e a Cão, é que tem a Cão aí, ué. Pode, gente, beijo, boa galera, noite. Muito obrigado. Deixa eu só agradecer, galera, muito obrigado pela presença, muito obrigado pela audiência, pela sua paciência, pessoas maravilhosas, e que a força esteja... Desculpe pelo jogo. É nóis, galera, abração aí, com Deus. Boa noite a todos e até a próxima. Beijo.